E aí gente, como é que vocês estão Não, Gente, hoje tem muita coisa, hein? Hoje. Mano, nossa, na moral. Como é que vocês estão? Bem-vindos à live. Eu não sei mais como iniciar a live. Hoje eu, provavelmente a live vai ser um pouco mais curta. Mas hoje tinha que ter live, na moral. Hoje tinha que ter live. Cadê o vestido? Não tem vestido em casa, gente. Não tem nem, nem terno. Hoje promete ser um dia cheio de acontecimentos. Pois é. Hoje vai ser louco, mano, porque assim O Quackery Quer acabar com o casamento Será que o, o Etoalo vai Deixar? Será que o Etolis vai deixar? É o Etolis, né, que seu guarda-costas, né Tipo isso E aí, Marco, bem-vindo à live, e aí, Isa E aí, Batatinha, acho que a, Bat é, a Batatinha tá aí E aí, Batatinha, como é que vocês estão, gente? Eu acho que o Quackery ainda vai tramar algo Não, ele falou que ele vai, ele falou no Twitter Cara O Quackery Mano, na moral, cara, cara é doidão Vou mostrar aqui pra vocês o que ele falou. Quackity. Ele botou assim, ó. Na conta privada dele, ele botou assim, ó. Ah, amanhã o Selvit e o Roy vão se casar. Se vamos casar. É. Que pena, porque eu irei estar lá para parar para o casamento. <laughs> Daí eu comentei assim: O Wilbur vai estar tá lá com você? Carinha brava. Tipo assim. O Wilbur não existe, ele é tipo um rato inimigo. Então... É... É. Você conseguiu seguir o quadro privado? Eu tô tentando há um tempão. Consegui, foi muita cagada. É... Ele abre, tipo assim, por uns seis minutos a conta. Daí quem seguir naquele, min... naquele tempo consegue entrar. Daí quem não... Daí não dá pra, tipo, solicitar porque ele não aceita, né? É só nesses momentos de abertura que ele... Que dá pra entrar. Não fale do Wilbur, Por favor. Gente, gente, vamos aceitar que ele é só um rato inimigo, tá bom? Não, tô brincando. Eu acho que ele volta talvez hoje. Eu, acho que... Eu tenho muita esperança que ele vai estar tá lá hoje. Tomara, velho. O que, que vocês acham, gente? O Quack... Eita, velho. O que vocês acham, gente? O Quark... o... o Wilbur vai estar tá lá? Eu tava crente que ele voltar ontem pro nível da Talula. Então, velho. Aí eu não sei, é foda. Bom dia, bom dia. Bom dia, Luísa. Como é está? É, fiz o disse que ele tava no avião ontem, entendi. Então talvez hoje. Não peguei a live do Forever, tava na academia. Eu também não, gente. Não, não assisti a live do Forever ontem. Ontem foi, não teve muita lore, né? então tipo assim. Eu tirei o dia para fazer outra coisa. Tá frio mesmo. Tá, tá frio, velho E esse é Samu, bem-vindo à live, mano. Aconteceu algo importante? Não sei. Tem que ver com a galera. E aí, Scott, bem-vindo à live. Como é que você tá? Hoje, a gente vai, acho que, hoje eu acho que a gente só vai ficar aqui conversando, galera. Acho que vai ser 100% do tempo da live. Por isso, eu já vou abrir pra vocês mandarem as músicas de vocês, beleza? A fila já tá aberta, podem mandar as músicas de vocês. É, já deve funcionar. Então, manda as músicas de vocês, enquanto dá tempo. E lembrem-se também de ajudar lá nos pontos do canal, pra gente arrecadar os pontos necessários. A gente tá em 30%. Eu acho que a gente não vai conseguir chegar na meta. Não sei. Falta 5 dias. Meu Deus, Scott Kawaii? Era Kawaii só um dia, Scott. Ah não, o tinha parou. Mandaram duas músicas do Quaker. Muito bom. O que é organização, organização decidiu de ontem? Não sei, gente. Alguém sabe o que rolou ontem? Eu sei que tipo assim, tem muita teoria é, que, que eu vi no Twitter ontem. E eu quero querer conversar com vocês. Tem uma teoria envolvendo o QSMP. e viagem no tempo. Ah, e verdade. O, os documentos da federação foram disponibilizados. Aqui, ó. documentos da, da eleição do Quacri. Tem nas línguas aqui. só clicar aqui, que da hora, na moral, que site bem feito, mano. Olha isso. Daí aqui tem o, o documento, muito legal, mano. Na moral, ó, eu vou ler a mensagem da comunidade que ele deixou. Eu não li ainda, não vi nada sobre o documento. Ó, uma mensagem da, de Quacri para a comunidade. Estou muito animado e honrado com todo o apoio que o QSMP recebeu desde, desde o início da sua criação. O, princípio, o principal objetivo do servidor sempre foi promover a união das comunidades e criadores de grandes talentos, e tem, e, tem, e, tem, e tem feito isso de uma forma incrível. Ver que as comunidades e criadores compartilham a mesma paixão que tive ao dar ideia a este projeto é algo que aprecio de todo o coração. Obrigado a todos. O que o SMP, como qualquer outra mídia atraente, pode provocar emoções reais e cruas. Isso é algo que, de que a equipe por trás dos projetos tem muito orgulho. O documento a seguir é uma, uma cartilha para todos os criadores para um próximo evento, que é as eleições. Né? E embora a própria premissa desse conteúdo, desse conceito, possa facilmente evocar emoções reais e apaixonadas, peço a todas as comunidades e, e criadores que lembrem-se que é feito para fim de tratamento. Então tipo assim avisando para não ter treta, né? Tipo a galera não, não se matar de brigar no Twitter. Alguns criadores do QSMP participarão de um processo eleitoral simulado e inventado. E embora eu tenha eu tenha, Peraí. Embora e, e embora eu tenha, eu entenda perfeitamente o amor e a paixão que alguns de vocês compartilharão em relação a este próximo arco da série, peço a todas as comunidades que não expressem emoções negativas e prejudiciais em relação a criadores do QSMP que participarão deste evento, nem para suas comunidades, nem para suas comunidades. Lembre-se que essa é uma simulação para fim de entretenimento apenas. Não se trata de eleições reais. Enquanto encorajarmos todos a apoiar... Pera Enquanto encorajamos todos a apoiar seu criador de QSMP favorito de... durante esse ar como espectadores, vamos garantir que tudo isso seja feito de maneira despreocupada, pois esse projeto determin... de... destina-se a fornecer entretenimento. É, basicamente o um aviso sobre isso. É muito legal, velho. Daí tem um monte de coisa que, tipo, acho que criei uma bosta ali na, na live, tipo, é muita coisa técnica, né? Que não, não cabe a gente. Mas tá tá no QSMP.global para quem quiser acessar. Continua lendo. Mano, gente, é muita coisas. Não é interessante. Eu queria mostrar as teorias. A Twitch censura o U para PC. Oxi. Dezesseis seis só, é, mas tipo assim, ler 16 páginas aqui na live, É... a galera não vai ter saco para para acompanhar, mano. o é que eu tava falando é que tem teorias, né? Teorias envolvendo viagem no tempo, no que eu velho. Eu quero muito mostrar isso para vocês, que é muito bizarro. Deixa eu pegar aqui. <coughs> Basicamente, eu parece. Eu não sei se. Eu não sei. A teoria parece estar certa, mas. Eu duvidaria que ela realmente é. Existe. Eu não sei. Vocês viram essa teoria? Valeu, Scott. Obrigadão, obrigadão. Ó. Oh. Deixa eu pular aqui. Um, eu que a última música eu, essa música do Quark que era cheia de grito e parece sei lá um monte de barulho, velho. Então eu, eu pulei. Eu vou colocar aqui para vocês verem. Basicamente eu não, não, eu não sei ainda tipo assim eu não entendi muito direito por isso que eu deixei para conversar com vocês em live. Se liguem. Tipo é uma teoria de so, é uma teoria sobre sobre viagem no tempo. Vamos ver. Já almoçaram? Eu almocei rapidão antes de comer. Antes de... Quê? Não faz nem sentido. Eu almocei rapidão antes de abrir a live. Ó, oh, se liga. Tá, é... Teoria de tempo... De viagem no tempo. Do que QSMP. o Qual é que ele estudos, gente? Ele anunciou que ia ter evento dia 15, ontem. Só que não teve evento ontem. Daí, beleza. Ele botou a data errada, que pelo que a gente entende do cara, eles tinham, erra... tinham errado a data... E, tipo assim, beleza, era só um errinho. Eles vão fazer o evento dia 15, galera. É o que eu tava falando ontem. Eu achei que eles iam fazer o anúncio ontem. Só que não aconteceu o anúncio, galera. E eles não apagaram esse tweet. Eles não explicaram esse tweet. Ou seja, tem coisa aí. É 100% de certeza que é lore. Para eles não terem apagado, não terem se falado nada sobre isso, e terem errado de proposta a data, é via é, é alguma coisa. Tipo assim, é, é, é lore que tem aí. Daí, beleza, a galera tá teorizando que seja viagem no tempo. Mas eu... Talvez não. Vamos ver. Daí eles botaram o um comentário aqui. Ah, essa data aqui não tá errada, não? É muito legal, velho. Daí, daí, beleza, todo mundo reagindo assim. Ué, como assim data tá data errada? Daí, beleza, em 2019, o Quackery postou esse tweet aqui. Ô, oh, por, que, por que caralhos o Chester dos Padrinhos Mágicos é, não tem uma um padrinho mágico e o e o time tem daí tipo assim time ondas e receber o un, o único problema na vida do time era era ter uma era uma, uma ter uma babá do mal né enquanto o chester era tipo um era um um pobrezinho tipo assim ele era, parece que eu não, lembro, eu não lembro Eu não assisti essa eu tipo não lembro de padrinhos mágicos eu lembro de ter assistido mas parece que esse molequinho era tipo um moleque de rua. Was dirt poor and lived in an awful conditions. Tipo assim, ele vivia em condições deploráveis e era pobre. O o o pai dele era odiado em todo lugar e ele era um. E... Ah, e ele tinha uma. E ele vestia um saco de. Eu lembro desse personagem. Ele tinha um saco de de pão na cabeça. O pai do personagem, eu acho. E tipo assim, Chester com certeza de deveria... De mere merecia mais do que isso. E ele não tinha um padrinho mágico, C Chester. Então, tipo assim, beleza. Ele ficou perguntando... Ele fez esse tweet se perguntando assim pra galera. Gente, como que esse carinha aqui não tinha um padrinho mágico? Ele, ele sofria muito mais que o time. Daí, beleza. Daí ele, ele deletou é, esse tweet aqui, ó. É, Quackery reciclando um tweet de dois... É... Reciclando o tweet em, dois, em 2023, ou seja, ele postou de novo falando sobre o Chester só que em 2023, só que ele já apagou o tweet, pelo que a gente tá vendo aqui. Daí, beleza. Daí, daí se você pesquisar no Google, porque o Chester não tinha é, padrinhos mágicos. Pelo que parece, o último desejo, é, o último desejo que ele, ele fez era voltar no tempo para quando ele nunca tivesse encontrado. Uma, má, uma lâmpada mágica tipo assim um, ele conseguiu encontrar alguma lâmpada mágica esse personagem não sei gente eu não, não comprei padres mágicas não lembro e tipo assim parece que ele, ele desejou desejou voltar no tempo para antes de encontrar essa essa lâmpada mágica então tipo assim tecnicamente ele é um viajante do tempo não é daí ó e, e, essa viagem causou o Chester para nunca mais para não ter mais a memória que ele tinha um. Godfather Magical. Que seria, tipo. Não sei o que seria, mas eu acho que é tipo um padrinho mágico. Ou um, um gênio da lâmpada, não sei. Então é por isso que o Chester não tem padrinhos é, mágicos padrinho, é, mágicos. Você tem que assistir padrinhos mágicos, gente. Se for assim, gente, eu tenho que assistir tudo que existe. Porque, velho, eu não tenho tempo nem para assistir Dream SMP ou, ou, sei lá, outras visões do que o SMP, gente. Não tem como eu assistir tudo. Vou ver aqui no. no... No Bing. Vou pesquisar e vou fazer essa pergunta aqui. Pera aí. Ó. Por que Chester... Vamos ver aqui. Por que Chester dos quadrinhos... Não, padrinhos. Eu falo quadrinhos. Padrinhos mágicos não tinha um padrinho mágico. Que Mas que nome estranho, né, velho? Padrinho mágico. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Tá, ele vai pesquisar, vai gerar uma resposta pra mim. Eu vou mostrar aqui pra vocês na tela, eu acho. Acho que eu consigo, não sei. Chester? Eu botei Chester ali. Peraí. Ah, uh, peraí, gameplay, gameplay, ópera. Ah, uh, cadê, cadê? Aqui, ó. Cadê? Aqui. O Bing. Eu é o Bing. Pelo que eu entendi, Chester do, do, dos Padrinhos Mágicos é um dos dois melhores amigos de Tim Turner. Ele é muito pobre e vive em um, em um trailer próximo à mansão EJ. Ele não tem um padrinho mágico porque ele não se encaixa nos critérios de Tier um. Segundo o livro das regras das fadas, somente crianças que têm uma vida miserável e infeliz podem ter padrinhos mágicos. Chester, apesar de ser pobre, tem uma família que os ama... Hum... Tá, ele não é considerado infeliz o suficiente pra ter um padinho mágico. Cara. Ah, não, não tô mostrando, na tela, porra? Tá fazendo só para um pra vocês quando. Não era pra estar tá fazendo essa transição. Oxi. Ah, agora parou. Tá, daí beleza, ele falou isso aí. É. Chester? É, é Já se envolveu em viagem no tempo Tempo nos padrinhos mágicos Vamos ver se ele já se envolveu em viagem do tempo Porque assim ele falou que ele falou que Mas isso tem a ver com o QSMP? Tem a ver com é, o Quackery porque o Quackery postou isso em 2019, voltou a postar em 2003, 2003 e apagou Então tipo assim, não tem ligação com o QSMP mas tem ligação com o Quaker, que é o criador. Então, acho que sim. Bom dia, bom dia, Heitor, Como é que está? Sim, Chester já se envolveu em Viagem no Tempo nos quadrinhos mágicos. É, usa um relógio mágico. Mas, sei lá, parece muito uma teoria, tipo assim... Pegou tipo uma coisa aleatória de um desenho, velho. Não sei, sei lá. É, é estranho o Quaker postar isso e depois apagar, mano. E... Não, é, e ter escolhido justamente esse personagem, sabe? Que tem em relação com Viagem no Tempo, mano. Não sei o que se dá, gente. A gente tá na Deep Web dos padrinhos mágicos que o que o SMP tá se terminando. Pois é, velho. Ai, velho, não sei, gente. É muita coisa para pensar. Vou voltar aqui pro vídeo, né? Daí beleza, a teoria continua, vamos ver aqui. Daí beleza. Falou que o Chester foi um viajante do tempo. Daí. Junho de. Junho de. É, 14 de junho de 2023. Uma quarta-feira, Quaker Studios postou o um tweet sobre o próximo dia que seria o anúncio. Tomorrow seria o anúncio. Daí ele, ele botou quarta-feira. 50 anos atrás, é, de junho, de, peraí, de 15 de junho, o dia do anúncio, é, é, é dia 14 de junho. uma Uma, uma terça-feira. Tá, 50 anos atrás, de onde ele tirou essa, essa informação? De 50, 50 anos atrás? É. Bom, eu acho que a gente achou aqui, aí Cara, isso aqui tá começando a fazer sentido pra caralho. Isso aqui tá começando a fazer sentido pra caralho. E viajam para o passado com o time e seus padrinhos mágicos para descobrirem o que aconteceu com ele quando ele desapareceu por 50 anos. Tipo assim. Se você voltar 50 anos atrás da data de ontem. Dá numa quarta-feira, dia 14 de junho. Pelo que parece. Pera. Tá, pera. Uh, tá, tá fazendo pouco sentido. Mas a gente tem que confirmar. Porque, eu não sei, cara. É muito difícil fazer teoria puta merda. Sejam todos muito bem-vindos à live, galera. A gente tá vendo uma teoria sobre o que o e viagem no tempo, tá? Então não estranhem. É realmente confuso. Pesquisa aí? É... Eu vou ter que ver o Bing, peraí. aí. É, pera aí. Eu, é, dia de... hoje, oh, eu vou botar assim no Bing. Hoje é dia 15 de junho de 2023. Que data seria, que data seria 50 anos atrás exatamente? Tá, eu fiz a pergunta pro Bing, vou mostrar aqui pra vocês, ele vai gerar uma resposta. Ele vai fazer o cálculo, né, de qual... Hum... Para... É esse aqui, Hoje é dia... Não, pera Não faz sentido, velho. Tá, pera, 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 pera. Não tá fazendo sentido, não tá fazendo sentido. Tem que... Eu, eu... Pera aí, 365 dias... 365 dias. É. 365 dias. Essa teoria. Mano, eu tô, eu tô, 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 indo, muito, eu tô indo muito longe pra uma teoria. 365, 365 dias. Vezes 50. Ô, oh, caralho, eu fiz errado. Tá, tá 18 mil dias e 250 dias, tá? É. Finge. Vamos vamo supor. Vamos supor que hoje seria. Seria... Tá, hoje seria... Dia 15 de junho de 2003 Que data seria? É... 18.250 dias atrás Exatamente Vamos ver quanto seria todos esses dias que seriam 50 anos atrás Vamos ver, eu não sei se ele vai. Eu não, não sei. O Bing é muito bom para isso, tipo, inteligência artificial. Porque eu não preciso ficar uma hora inteira calculando isso aí, ó. Se hoje fosse dia 15 de junho, a data de mim seria. Nossa, fez, deu tudo errado. 29 de novembro. Eu não sei, de onde. Eu não sei. Eu usei um site de calculadora das datas para obter esse resultado. Você pode fazer o site. Time and Date. Oh, tem um site para isso, legal. Não, é, então não sei, gente. A teoria é meio, meio estranha. Mas vamos continuar, vamos continuar, porque tá, tá legal, tá divertido, tá divertido. Uh... Não, calma aí, o Scott. A gente nem terminou de ver o vídeo, velho. É porque, tipo assim, eu, eu não entendi quando eu li pela primeira vez, mas pelo que tá tendo repercussão, faz muito sentido. Não sei. É porque tem o um ano bissexto, então. Então não sei calcular as dias. Véio. Então pode ser erro meu. Ó, vamos ver daí beleza. Ó, voltando aqui um pouquinho. 14 de junho de 2023, que foi anteontem, uma quarta-feira, Qual é estúdio postou o um tweet que no, no próximo dia, Tomorrow, teria um anúncio? Só que nesse Tomorrow. Ô, oh, louco! Nambi,brigadão pelo sub! Não, Seja bem-vindo ou bem-vindo. É, espero que você goste do canal, a gente tá teorizando sobre o QSMP. E conta aí pra gente como é que você conheceu o canal, eu vi que você seguiu agora há pouco o canal. E seja muito bem-vindo. Espero... Obrigadão pelo sub de verdade. Espero que você goste dos vídeos aí, dos... das lives do canal. E só conversar com a gente. Tá teorizando, se quiser ajudar na teoria aqui, é só avisar. Daí, beleza. É... Ele falou no dia seguinte, next day, que seria dia... que ele falou que seria 14 de junho. Só que na verdade era 15 de junho. Esse erro não foi, não foi um erro. Porque eles não apagaram o tweet, eles não avisaram que tava errado. Ou seja, eles deixaram lá sem falar nada. Então, tipo assim, esse erro foi proposital. Eles não teriam apagado ou não teriam avisado, a galera, a gente errou aí, foi um erro de digitação. Eles não fizeram isso. Então, mano, é alguma coisa que a gente tem que investigar. Eu já te seguia no Twitter e adorava Descobri que você fazia live. Ah, que legal, velho. Fico feliz, velho. Fico feliz de verdade. É, aqui na live a gente fica teorizando, conversando sobre o QSMP. E depois, no finalzinho, a gente joga Minecraft um hardcore. E é isso. Espero que você goste. Obrigadão. Daí, daí beleza, gente. Não foi um erro. Isso aqui, tipo assim, é algo, sabe? Daí beleza. Ah, aqui no vídeo, eu não tenho como conformar isso aqui. Depois em offline eu vou ver como que eu posso acertar isso aqui para ver se eu tô fazendo algum erro no cálculo, não sei. Mas ele fala que 50 anos atrás, a partir, é, a partir de 15 de junho, que é o que eu tentei fazer no Bing, só que não deu. É é, é 14 de junho de 1973. Ah! É, a, o, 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 o erro, né, dia 14, não foi um erro. Aí ele está no passado, 50 anos atrás. Isso isso, isso, isso diz o porquê da Sofia ter encontrado produtos de conservação na placenta dos, dos ovos. 50 anos ou mais. Basicamente aqui, ó, o tweet. Porque a Sofia acabou de falar sobre a placenta do Riches? Não era uma placenta, não tinha DNA. Era um produto de conservação, para proteger do tempo. What the fuck? estava guardado há quanto tempo? Pelo que parece, era 500, não? Como assim, 500? Uh, é, é só fazer contas. Quantas, quantas vezes cai dia 14 numa quarta-feira? Não sei, gente. Eu tenho que voltar 50, 50 anos atrás, exatamente, do dia 15. Não é, tipo, vendo assim, ah... Qual foi a última quarta-feira? Eu acho que não. Porque tem que bater com o, o, o tempo do, do Chester lá, do, dos Padrinhos Mágicos. Não sei se seria algo aleatório que o cara que teria postado. O cara tá desenvolvendo... O, o cara desenvolveu o Enigma, do, daquele negócio lá do... O R, a RG, né? Do QSMP. Ele estava desenvolvendo há mais de 3, 4 anos, velho. Então, tipo assim... Uma postagem de 2019, com certeza ele já sabia da existência do, do QSMP, mano. Ele já tava planejando. Então, pode ser que aquele post ali... É, realmente foi, foi pensado do Chester. Ou pode ser que a gente tá teorizando a mais, né? Tipo assim, é, a gente tá começando a ficar da, da, da cuca, né? E teorizando coisa que nem existe. Mas sei lá, velho. Eu acho que a maioria das teorias é isso mesmo. Então, 500 anos tem a placenta do Richard se eu não me engano. Caralho. Mas daí fudeu, porque. Nossa, mas daí não, daí não tem um sentido. Daí. Daí, ó, o trailer da eleição parece antigo. Parece fita, tipo. Antigo, sabe? Um. Antigo. É. Dia, dia 13 de junho. É. O Quacker botou no título da live dele o dia final. E não tinha nenhum, nenhuma coisa na live dele falando sobre isso. Era literalmente uma live com capivaras e, tipo, zoeira. Então, assim. Eu não sei o que que era o, o, o dia final, the final day, que ele colocou no título. Mas essa teoria da viagem no tempo, sei lá, velho, não sei, gente, não faz sentido ainda, né? Sei lá, velho, porque eu não sei, gente, não sei. Mas o antigo tem o prédio dos ovos? O Mas o antigo tem o um prédio de do Dovos? Eu tô dizendo, tipo assim, gente, o trailer, no, no aspecto antigo, vocês estão vendo aqui, né? Tipo assim, ó. Isso aqui. Não quer dizer que isso aqui é uma gravação de 50 anos atrás. Não. O que, o que ele tá falando é que na época que se passa a ilha, onde os players estão presos, é antigo e não tem tecnologia. Eu acho que eu entendi pelo menos isso, né? Tipo assim, a, a câmera que eles gravaram, a coisa atual que tá acontecendo lá, o dragão do Fowls, é a câmera mais recente que existe lá, entendeu? São fitas? Então, por que não existe um, um, uma coisa tipo, mais atual? Pode ser isso que explica, não seja. É muita coisa, sabe? É, é, muita, é muita coisa aberta ainda que tem nas teoria. Por isso o trem passou por um portal, então. Então, pode ser também. Vou, vou colocar a teoria de volta e vocês vejam ela inteira. Eu não vou pausar, não vou comentar, daí vocês vejam. Sofia na tecnologia? Então, mas tipo assim, qual que é a explicação? Eu não sei, cara, eu não sei. É porque, velho, a federação é um bagulho bizarro, sabe? Ela pode ter tecnologia. Uh, porque é um mega computador, igual existia antigamente, sabe? Tem uns mega computadores. Se fosse. Eu não sei, cara. Porque assim, o cara que entregou os planos da, da, da Sofia é uma roupa antiga, sabe? Também. Parece que a maioria das coisas na ilha é antigo. Eu não sei, gente. Eu não sei o que vocês acham. Computador craftável. Não foi exatamente a federação que fez. Então. Não sei, gente. Mas eu tô dizendo do, do plano, né? Da receita de se fazer aquilo. Pode ser só a estética da federação visual mais vintage? Então, mas aí... Qual que seria a explicação deles não terem apagado o post de ontem e não terem falado nada sobre a data errada? Qual que foi a explicação? Por que que eles deixaram daquele jeito? Parece que parou no tempo, mas mesmo assim parece que ainda são bem avançados. É, exato. Por exemplo, eh é... Tem aquela teoria, né? Tipo assim, o governo tem tecnologia muito mais avançada do que a gente que é civil tem acesso, né? Tipo, por exemplo, pode ser que a federação, como se fosse. É, o governo né? da ilha, né? Tem mais tecnologia, não sei, gente. Mas tem, tem que ter alguma explicação por que, que eles não apagaram e por que, que eles não falaram nada sobre. É. Ah, é o nome Ah, passou o AD, eu esqueci, vem. O AD passou, galera. Eu vou dar uma paradinha aqui de falar para não atrapalhar ninguém. E a teoria precisa de mais provas, exatamente. Mas o eu acho que o negócio que a gente tem que mais prestar atenção é é realmente o. O porquê eles não pagaram e não, não corrigiram. É que Capitão América tem tecnologia para fazer tudo. É, pra até fazer alguém rever no gelo e. É, sobreviver no gelo e rever. É, tipo isso. Porque o Capitão América. É, na, é tipo isso. O Capitão América ele tinha acesso a essa tecnologia. por causa que era o governo lá, né? Mas os, os civis, tipo, tinham celular antigaço e tudo mais, entendeu? Então. eu acho que a federação é tipo isso. Como que os caras conseguem rever o Selbit, que foi atacado por um código que tava, tipo. Morto, basicamente, sabe? Como? Ah, tá. Deixa eu botar a música. Mandei as músicas de vocês, tá? Lembrei. aí? Ninja me tra me, uh, me. Travou o quê? Eu já fui enganado três vezes pensando que ele ia voltar porque o gostaria é, muito se ele voltasse pelo pelo que a galera falou o Will, o Fiusa falou ontem que ele estava no avião então não sei hi Muse how's it going Welcome in the stream we're just talking about the C here in the stream we talk about the we talk in Portuguese but I can talk in English too if you if you want so let's go we're just uh, talking about a theory Uh, about time travel in the custom. But I, I, don't have, I don't know if it's really, really. So. True, I don't know. Mas se ele não for realmente uma ilha e sim uma simulação, por isso todas as vezes que parece eles vão que eles vão escapar, eles retornam para o ponto inicial e tal, a federação. Não, mas ó, esse negócio de voltar para o ponto inicial, tipo, entrar no Nether e voltar para o spawn, eu acho que não tem nada a ver. Entrar no Nether não é escapar da ilha, mano. Eles vão entrar no Nether alguma hora ou outra e não, eles não vão escapar daí entrando pelo Nether. E nem mesmo se eles sair com barco e pra ah, o barco indo para longe. Escapar da ele vai ser no arco final do QSMP, que vai acontecer alguma coisa muito foda. Ou ninguém vai escapar, ou todo mundo vai morrer, não sei. Mas entrar no Nether ou sair com o barco andando para longe não vai mudar nada. Uh... Seria um projeto criado para fazer um teste de simulação alternativa. Por isso, todos os personagens, todos os participantes e os ovos não lembram de nada apenas da Federação? Então, essa parte eu não sei. Se todo mundo morrer, eu vou ficar triste. É, eu não sei, gente. Hello, how are you? How are you, Absteia? Ab ab Osbasteia. Welcome to the stream. Osbasteia. How's it going? Be welcome to the stream. O song request tá aberto? Sim. Você pode enviar sua música. <coughs> Sabiam que o Miss tá sem entrar aqui no... Tá sem entrar porque tá aqui no Brasil? Sim! Mesa tá no Brasil porque ele tá no evento da, da Netflix em São Paulo, eu acho. Se, tudo morrer, se todo mundo morrer, eu vou estar um champanhe. Ele já chegou? Já tá no Brasil, sim. Ele tá lá em São Paulo, galera. Se vocês forem no evento da, da Netflix, que eu nem sei qual evento é esse. Eu realmente nem sabia da existência desse evento. Se vocês forem, tem chance de encontrar ele. Podem me chamar de louco, mas eu... Achei emocionante se todo mundo chegar ao morresse. É um final muito foda, né? Tipo assim... Foda assim de... Obra de arte, assim. Tipo, caralho. Vai ser muito insano. Mas vai ser triste, sabe? Uma, uma história de final feliz é meio... Bruh, sabe? Tipo assim... 100% final feliz. Todo mundo saiu da ilha de mãozinhas dadas e... E foi embora da ilha e ninguém morreu. Ninguém morreu. Todos os ovos foram revividos no final... O Kugurut se deu mal. É, Parece conto de fadas. Então, eu acho que algum personagem vai morrer. Os ovos já estão morrendo, né? Pro, o Bob, a Tilin. Já estão morrendo. Então, tipo assim. A história do o Pin não é uma história feliz. Igual um conto de fadas. Sim, hoje é o casamento do Guapodu, galera. Vai ser muito foda, na moral. Eu quero muito que o Wilbur chegue hoje no casamento, véi. Vocês acham que o Wilbur ajudaria o Quacky a estragar o casamento? Eu acho que não. Acho que o Quacker é o único louco ali dentro. Não, né? Eu tenho para mim o que os três brazucas vão morrer. Que três brazucas vão morrer, não sei porquê. Eita, bicho. Será? Talvez tudo acabe quando todos os ovos morrerem. Eu acho que não, porque o RP dos ovos foram te era temporário, né? Pelo que a gente sabe, o os ovos eram para ter acabado antes dos brasileiros chegarem. Mas eu acho que eles acabaram prorrogando, né? Isso ou cancelando a ideia de matar os ovos, assim, acabar com o RP dos ovos. Porque, velho, sério, tá gerando muito engajamento nas redes. Os ovos é a marca do QSMP. Eu acho que eles vão manter até o final. Mas não é a coisa principal, talvez. Sei lá, não, acho que, acho que talvez seja, assim. Acho que os ovos são muito importantes para Lor. Eu acho que até o final do pé, até o final, o e o Mike ainda vão concluir o objetivo deles de derrubar o muro. Cara, eu não sei, né? Porque assim, o, o tem o memorial do Bad do do, do Techno Então, não sei. Então, tipo assim, não sei, gente, o que vocês acham? Ontem o Quekren falou que o muro pode mexer à vontade. Mas o Quekre não é a federação. Quer dizer, eu acho que acho que pode sim, na verdade. Eu acho que pode sim, na verdade. Só que ele vai, vai dar problema com o Fiusa, né? Ele até explodiu uma parte. É, não, então, eu confundi. Eu, eu, eu acho que a federação tá cagando pro muro porque. Eles só queriam mesmo era reformar a a, a a a prisão, mas depois desistiram. Então, meio que estão cagando mesmo. Pack Mark. Oh, oh, desculpa, Reflex. Entendi, entendi, Batati. Quanto tempo você acha que vai durar o QSMP? Eu realmente espero que a gente possa ver futuramente eventos de Halloween e Natal. Com certeza mais de um ano. Quem sabe dois. E, tipo assim, dificilmente três. Uh, se chegar a três vai ser muito foda. Mas o do Dream sempre durou dois. E no finalzinho já não tinha mais quase ninguém jogando. Então eu acho que vai durar mais de dois. Mas garantido mais de um. Salve Pedrinho, como é que está? Bem-vindo à live. Eles disseram que vão criar várias máquinas que podem destruir as condições da Federação uma, como uma ameaça de que eles, caso eles, caso eles façam algo, eles destruam, destruam tudo. Eu acho que não, gente. É, é, meio, é meio chato, tipo assim, se, se isso aí realmente acontecer. Tipo, a Federação fala assim: galera. Infelizmente os ovos vão morrer em 30 segundos. Daí o Peck Mike fica, fica bravo com a federação e pega uma Carla 3.0 e vai lá e destrói a base da federação. Eu acho que isso não vai acontecer. Mesmo que a federação estralhe o dedo e, to e mate todos os ovos, eu acho que eles não eles não podem deixar isso acontecer. Tipo, a equipe do Quake não vai deixar acontecer isso, porque velho, imagina assim que tipo, usando aquele aquele macete lá de usar a varinha da simetria eles conseguissem entrar na federação e conseguissem entrar lá onde o céu estava. Pô, velho, ia ser muito chato sim para quem tá assistindo, velho. Porque, mano, eu acho que eles vão fazer uma entrada muito foda se for acontecer isso de eles invadirem a federação e tudo mais. Eu acho que vai ser um negócio muito épico. Imagina colocar isso no, tipo... Eu acho que, é, ficaria muito chato. Você que os franceses não estão tão unidos quanto pensamos? em duas Espero que os BRS se continuem juntos até o final. Eita, não sabia não. Deixa eu terminar de falar, deixa eu já falo disso aí. Tipo assim, imagina assim no meio, sei lá sabe aquela cutscene que a gente viu ontem, a cutscene não, animação do Regret. Imagina como como que a pessoa ia representar assim, por exemplo, imagina se o Forever entra na Federação usando a varinha da da simetria. Não seria algo tão épico para representar numa animação, sabe? Seria muito mais foda, tipo assim, um negócio meio tipo assim, já pensado, sabe, para ser de um jeito e tal, não um bug e tudo mais. Cameto nunca mais apareceu, pois é, velho, isso é bem triste, mano. Pô, velho. lá. Muita gente não tá mais participando do QSP. Você viu os que os franceses não estão unidos, tão unidos quanto pensamos? A bagaera não confia em dois deles. Espero que os Bears continuem até o final. Ela não confia em quem? Quais dos dois? Caraca, eu não sabia disso. Tomara que... Ô, oh, eu acho que a Baguera confia bastante nos BRs. Pelo menos, tipo assim, ela, tá, ela tá, tem bastante contato com os BRs, mano. Mostra sua tier list. Eu postei no Twitter, galera. Deixa eu ver se eu mostro pra vocês. Eu vou mostrar, vou mostrar. É uma boa ideia. Eu fiz uma tier list dos personagens que eu mais gosto no QSMP. Os personagens, não os streamers. Porque eu... Não, é... é sei lá. Cameto, nunca nem vi. Vamos ver, ó. Esse que Esses daqui são os meus favoritos. É, Pera aí. Ela falou que o IPR é maluco e, ela, que, ela, e que ela não quer o Etoiles na presidência. Entendi. Ó, esse daqui são os meus favoritos: Forever, Bagueira, Dead Barreiro, Selbit, Royer. Eu deixei os dois juntinhos. Uh, o Quaker e o Foolish. Os, os que eu gosto muito é o, o, o Tazer O Maximus, que é muito, muito divertido. O Etoiles. Eu é o que eu mais vi interagindo com a galera. Sem ser a né? O Fios eu gosto demais do conteúdo dele, do hardcore e tudo mais, velho. É streamer e personagem, tanto faz. Eu gosto, eu gosto muito do fios mano. Muito, muito foda. A live dele tem uma, uma vibe, assim, que eu quero muito construir com o tempo. É uma live, assim, que eu me inspiro bastante. O Felps. Os que eu gosto seria o Mezani. É, ele, ele é engraçado. O... Fitch. A jaden esse daqui eu ainda não. Tipo não, eu, assim, eu sei que eles são legais. Só que eu não, não, não conheço muito entender porque o Uber tava em viagem, gosto muito das músicas dele, então eu deixo neutro. O Slime, eu, eu gosto bastante do, da, da lore que ele já fez no QSMP. Eu espero que ele volte. Ele vai voltar hoje, na verdade. O Slime vai fazer uma live no QSMP hoje, galera, pra quem não sabe. Ele, é, ele postou lá no Twitter que hoje tem live do QSMP. Ele tá voltando, pelo que parece. Ele falou que vai fazer um anúncio, um anúncio lá. Não sei o que seria. Espero que seja, tipo, voltar a estimado que o SMP. É... E o, e o Alor dele no Kio é muito legal, ó. Nossa, teve muita coisa, velho. Ele é o pai da Rona Flipa, pra quem não sabe. O Verreta é, é bom, muito massa. E esse daqui eu não conheço, gente. Tipo assim, a ponto tipo, de, de ter uma opinião. É, O Luso, quando eu comecei a assistir, ele já tinha virado IA. O Spring não faz muito mais live. O Dante DM não, não faço ideia. O, o Mariana também não. O Missa, mais ou menos, sei lá. Só conheço por nome mesmo e por. por nome. O Cameto nunca mais entrou. O IPR eu. Sei lá, acho que quase nunca mais vi interagindo. Quer dizer, é porque eu acabo. Não tô muito vendo as lives atuais. Mas é que vocês acham da tier Ficou legal? Então Dante DM é épico? Interessante. Eu vi que ele. Não, mano, ele é gigante no YouTube, velho. Cameto tá trampando, ele é CEO. Caraca, mano. Que foda. Ficou faltando só o Felps nos primeiros, né? É porque eu não acompanho muito a live do Felps. Uh, eu acompanho mais esses aqui. Mas, tipo assim, o Fius eu, eu gosto pra caralho, velho. É muito, muito foda. Eu acho que eu moveria o Fusa pro, pro primeiro. Não sei. Principalmente que é hardcore, eu gosto muito, velho. Mas, tipo assim, acho que de personagens da lore, o Fusa fica aqui mesmo. Não sei. O Velpis é engraçado. O Velpis é engraçado. Pra um. Pra um Pera aí. O uh, que, que é? TaziCraft merece respeito. Mas eu gosto, eu gosto, eu gosto deles. Todo mundo que tá nessa atlist eu amo pra caralho, vem. Uh, Caraca, a música dos Sadrins lá, acho ah, que genial, mano. Só que tipo. Acho que parece o Kamaitachi, não sei. Não, não é o Kamaitachi, mas parece. Eu vou dar uma cambalhota, como assim? E aí, Kukiket, como é que você tá? Bem-vindo à live. Ou bem-vindo? Uh, pode não ter, apare... o Ilver pode não ter aparecido muito, mas tá no meu favoritos. Então, eu quero conhecer mais cinco ele, personagens véio. morrem no final. Royer, Forever, Quackity, e Bagueira. Perdão aos fãs. Marco deu spoiler, gente, ó. Os personagens que vão morrer no final do QSMP, Royer, Forever, Quackity, Selbit e Baguera. Eu acho que não. Eu acho que vai, eu acho que, mano, cara, assim, é muito louco, tipo assim, se realmente for morrer algum personagem, eu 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 chutaria que o Selbit se for morrer um personagem, vai ser o Selbit. Do jeito assim que ele manja de RPG e fazer histórias, ele deixa, ele morreria. E provavelmente vai ser alguma coisa muito foda, tipo, porque eu acho que o Royer não morre. Eu acho que o Royer não morre. Eu acho que eu acho que seria muito mais épico um só morrer do casal. Dado dentro da história. Eu não sei, sei lá, sabe? Manter alguém, sabe? Não sei, eu não sei. O que vocês acham? Eu tô falando. Eu tô confuso. O Selbit sacrificaria por muito em prol da lore. Exatamente, velho. Exatamente C Certeza que ele vai morrer quando cansar É quando, quando Eu acho que Sei lá, mano Do jeito que tá indo o KyoSanP Sempre tá tendo re... louco! Mokin Thank you so much for your sub É Mocking, Pra quem não Bertrand, sabe O Mokin ele, ele fala espanhol Prime. Mas ele tá Ele tá Eu acho que é ele, né Não sei Mas Thank you so much Muchas gracias É e Muito obrigado De verdade Muito obrigado e, e aproveite seus benefícios, desfruta não sei, não sei como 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 falar isto. Não sei, deixa eu ver. Espera aí, espera aí. Desfruta de tus benefícios eh é, no Discord, Discord. Eh, uh, thank you so, much, thank you so much. E brigadão. O Mocking é muito legal, velho. Eu acompanho ele lá. Eu, eu sei quem ele é lá pelo Twitter. Eu conheci o Mocking pelo Twitter. Muito legal. O Cucurut tá desaparecido? Eu acho que não. Vocês, o Cucurut tá sem aparecer, gente? Ah, I love you, I love you, Mocking. Thank you so much. O Mike vive morrendo. Sim, tá desaparecido, ixi. tá apareceu só pro abuelo. Vixe, Então medo, hein, galera? Medo do que vai rolar. Ele apareceu pro Roy outro dia. Ah, então não tá safe. Ou oh, vocês sabem que a Baguera, vocês sabem que a vai para uma viagem com a Jaden? Ninguém sabe quando ele ele, vo elas vo ele volta. Ah, a viagem na ideal, Marco? Não sei. A Chayne, o Tiaene tá ficando bastante on. Então o não tá aparecendo, entendi. Parece que o Slime vai entrar hoje, né? Sim! para quem gosta do Slime Cycle, ele vai fazer uma live do QSMP hoje, tá, galera? E vai ser bem legal, mano. Tô bem hypado. Ele falou que vai ter um anúncio. Eu vou mostrar o tweet aqui pra vocês. Acho que seria bom. Pera aí, deixa eu pegar aqui. Ah, aqui. cadê? Cadê? Oh, o o Slimestark botou assim: é, Live de, stream, de QSMP hoje. Eu estarei anunciando algo. Algo que você, que vai mudar tudo. Mano, não sei, talvez seja sobre a lore, talvez seja sobre alguma coisa do canal dele, tipo, não sei. Mas não, tentem acompanhar a live do slime, porque, tipo assim, faz tempo que ele não faz live no QSMP, então pode ser que seja algo de lore, sabe? Pode ser algo, tipo assim, que a gente fica caralho, tá, sabe? Muito foda. Ou pode ser qualquer coisa. Ele no QSP não tá exilado? Não faço ideia, galera. Eu só sei que ele tá sem estimar. Ele, ele te, teve alguma lore para ele ficar tanto tempo sem jogar lá dentro? Porque eu não acompanho essa lore, não vi quase ninguém falando sobre isso. Volta do gag? Mano, o gag tem que voltar, na né, moral, velho. Ele tá até no, no Egg Statistics, né? Então, eu acho que ele volta. Meu Deus, o Celbut vai ficar puto. O tanto de coisa no dia do casamento dele. <laughs> pois é. É, mano, muita coisa. Daqui a pouco, o, o não, o, o slime cycle vai do na, no meio do casamento começar a falar de política. Imagina? Fizeram um bingo no Twitter. Não, eu não salvei, mas tinha um bingo lá, tipo assim, sobre ah, o que vai acontecer hoje no, na live de hoje, galera. Daí tinha alguém vai morrer por ter falado de política. Não é muito bom, velho. Vou ver se eu salvei. E se tiverem o bingo, manda pra mim no, na DM do Twitter, galera. Boa tarde, boa tarde. Bri Bricotou. Bem-vindo, bem-vindo. Classified. Classified. Muito bom. Alguém vai morrer mesmo, então. Ei, hoje é seu aniversário? Feliz aniversário, Dara. Aproveite seu dia, hein? Come bolo. Aqui, ó, gente. O bingo, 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 bingo. Ah, não. Era outro bingo. Mas, é. Esse aqui serve. Ó. Royer Self. Ah, não. Mas que é espanhol, né? Mas esse aqui, ó. Se quiserem, o link tá aí no chat. Deixa eu ver se tem um, um português aqui. Mandaram outros também. Ah, aqui, ó. Esse aqui mesmo. Esse aqui é o que eu tinha visto. Ó, vou mandar o um link aí no chat também. Daí tem, ó, bingo. Alguém morre por falar de política. Alguém não aparece há muito tempo. Fica um. Slime Cycle. <laughs> ou Wilbur. Eu acho que esse aqui é garantido. Forever tenta casar com o ou dar em cima dele de novo. Eu acho que tem chance. Mas não sei, né? Ele agora é casado com o com Maximus, né? Então não sei mais pérolas dos tradutores que é todo dia, né? Serve te faz alguém chorar? Hum, não sei. O Royer, não sei. A aparição do Cukuruch, tem chance, faz tempo que ele não aparece, né? Alguém pede alguém em casamento? Eu acho que não. Sei lá, estragaria, né, mano? No meio do casamento de alguém, você pede outra pessoa em casamento. Menção o Bob. Tavam, tavam, tinha um tweet, tinha um, tinha um tweet. Falando que o Bob ia voltar, tipo, ia aparecer. Tipo, teorizando. Nossa, ia ser muito legal se o Bob ia aparecesse rapidão. Tipo, uns 5 minutinhos é, trazido pelo Anjo Rubens. Mas eu não sei se vai acontecer pelo Anjo Rubens. Talvez a Federação consiga. Mas eu acho muito difícil também, gente. Muito difícil. Etual mata alguém. Hum, talvez o Quackery, Aparição surpresa. Talvez o Wilbur. Não sei. O Roy Car no meio do casamento. Escândalo de traição do Foolish. Todos felizes. Isso aqui é garantido. Ataque repentino dos códigos. Esse aqui eu tenho medo. Isso aqui eu tenho medo pra caralho. Tomara que a gente não. Tem isso aqui completo. Isso aqui. Romero Riches. Montelyson? Mon Brito? Quem que é Montelison Brito? Você pretende jogar Enigma do Medo? Hoje não, né? Porque hoje é só o C o Celti não lançou ainda. Mas quando lançar e quando tiver público para comprar, com certeza, mano. É do RPG do Cellbit, entendi. O Fofo Fofoquei e ataca novamente, certeza. Qual que abre a boca e fala... Abre a boca no... Fale agora e cale-se para sempre. Cara, isso seria muito bom. Ele chegando nesse momento exato. Que é o SMP Lore, com certeza, eu acho. Não sei. Hoje não sei, né? Eu acho que hoje vai ser bem mais leve, na verdade, de Lore. Alguém vai sem roupa apropriada? Ah, acho que... acho que sim. Acho que tem chance. Alguém coloca uma música BR engraçada? Acho que o Maximus. Alguém chorando... É, o Wilbur Sult entra, eu acho que é bem, bem, a chance é alta. Surto, caos e gritos na hora de jogar o buquê. Menção a se o, se o Wilbur não aparecer, com certeza isso aqui vai ser completo. Bad Barreiro rouba alguma decoração ou é acusado. Eu, não, isso aqui, isso aqui eu acho que é quase certeza, hein? Vocês acham que o Bad Barreiro vai pegar alguma, alguma cadeira, algum, algum banco do casamento? Será que a capivara aparece? É verdade, né? Tinha que ter um ali de capivara, hein? Caraca, é verdade, hein? É o seu Madruga. Muito legal, velho. Na moral. Ai, ai, velho. É muito legal ficar conversando de que eu mano. Quero o senhor Mustard. É o nome de uma capivara? Convidaram uma capivara? Tem que convidar, mano. É inclusão, inclusão. A capivarinha tem que, tem que aproveitar o casamento também. Deixa eu botar aqui é, o, o timer. Eu esqueci de colocar o... Agora tem a legenda. Eu tinha esquecido a live inteira, mas whatever. Oh my god! Really? How's it going? Be welcome to the stream. I don't know if you speak Portuguese or English, but be welcome. O Selbit convidou. Ah, então tá safe. Então ele, acho que eles aparecem, então. Tecnicamente é os, é os ADMs do cucurute dos ovos, né? Os, as capivaras, né? Eu achava que era o slime que era slime cycle, eu descobri que é slime cycle. É, exatamente. Cycle, cycle. Buenos dias, Buenos dias. Bri briatici, how's it going? Welcome to the stream. É, você veio da mídia direto? Como, como? Que tal? Que tal? Eu, jo aprendi como como falar que tal e que tal? Que tal? Eu não sabia que que tal significava como vai. Que tal? Olá, que tal? É, yeah, eu não sabia que era isso. Eu aprendi ontem no Dolingo. Muito legal, mano. Eita, tomaram um timeout. O que aconteceu? Yeah, yeah, é um progresso. Uh, yeah, you got a time out because of the, of the, of the dot. It was like a link, but it's not. But I think you are. See, see, nice, nice. Uh, Polaroid, quais é as chances dessa música? Tem que mandar no, no, no chat aí no Song Request. Daí a música vai para fila. Não sou eu que coloco, é automático. Eu estou com saudade suspeito. Não, eu estou com suspeitas de que o Richardson Vai ser sequestrado ou ser usado como moeda de troca nessas eleições. Minhas suspeitas é porque nada está acontecendo com o Richas, mesmo os pais deles sendo os que mais estão dentro da lore do servidor. Não sei, gente. Será? Acho que talvez o Kukurushi apareça, gente, hoje, mas não sei. Não tem como eu ter certeza, né? Aí, ó, é exatamente assim, galera, que vocês viam as suas músicas no Song Quest. Vocês sabem dizer qual é o contexto daquele clipe do Richardson falando Mecag do Selbit? Ouvi dizer que tem a ver com a DM antiga do Richardson? Sim! É, Aquela um RP do Richardson que ele tinha feito um ritual para voltar no tempo. Tipo isso. Daí ele fez um ritual, ele voltou no tempo pro primeiro dia do que QSMP, onde tava aquele DM que era o, o ADM gringo do, do Richardson. Que foi o primeiro DM do Richardson. E ele fingiu que era ele. Ele usou a plaquinha amarela e fi fingiu que não sabia escrever português. Ele escreveu Mekag. Muito bom, velho. O que você acha sobre a polêmica que deu no Twitter sobre o Richards ficar sem armadura? Uh, sei lá, velho. Eu, eu vi lá que eu, eu, eu não tô dentro das polêmicas, gente. Eu não, eu não me envolvo em polêmica, mas, tipo assim, eu vi lá que o Richardson falou que era tudo RP e. E, tipo, pra galera não ficar brava, mano. Tipo, o Richardson ficar sem armadura e tudo mais, e o, e o Forever da Bronco e tudo mais. A galera acaba é, tipo ficando muito bravo com o Forever sendo que tipo é um personagem, sabe? RP de adolescente, pois é. Por exemplo, velho, eu não lembro como é que foi, eu não sei como foi, mas tipo, por exemplo, quando o Richardson foi sequestrado pelo Quacker, ele estava na casinha do lado do, do Quacker. O Forever, mal preocupado lá, deve ter dado uma bronca nele também nesse sentido, para ele voltar e não e, e ficar seguro, né, em vez de numa casinha aleatória no meio do mato. Eu vi muita gente falando no mal do Forever, te tipo, falando, tipo assim, que o personagem dele era muito arrogante e tudo mais. Que, tipo, pô, se, se, se o Richardson quer ficar no meio do nada, deixa ele lá. Tipo, é literalmente o filho dele dentro da história, mano. Ele tem que ficar bravo. É a coisa mais preciosa pro Forever, mano. É o filho dele. Então, tipo assim. Sei lá, velho. Não sei. Ele é pobre também. <laughs> Porra! Did you know uh, when Wilbur will return to the QSMP? This is already making a fun club for him. Uh, I, I think maybe today because he is already uh, Fuser. The people in the chat said to me in that Filsa, uh said on the QSMP yesterday that he that the Wilbur was in the plane coming back for his house. I don't know, uh, but maybe today. We are hoping that today, but can be in any moment. Ele não, fa ele não fez RP nisso, não. Foi quase um metagaming. Eu não, não vi, gente. Não sei como foi essa parte do. Quando ele foi sequestrado pelo Quackery. Eu não sei se como é que foi. Mas pelo que a galera tava falando, foi. É... Foi bem. Ele tava bem bravo. Eu não sei como que ele teria usado o metagame numa bronca. Mas tem que ver. O que você acha, peraí. O que você acha sobre a ideia do PixConge no TyserCraft? Incrível. Tem que ter, mano. É, o Tazercraft, a marca deles é Esconde-Esconde, então muito foda. Bad Bar Halo tem ciúmes se do Selbit melhor amigo do Forever que nem existe. Ah, do Clebinho, entendi Selbit, do Clebinho. Eu nem sei quem é Clebinho, não vi essa partezinha. não. Mas foi o Bad que viu o Quackery e o Bad só falou para ele, não foi Meta. Ah, vocês estão falando que foi Meta ele tem encontrado o lugar? Nada a ver, gente. Vocês estão falando que meta é isso, metagaming é isso? O Bad Boy Halo viu no mapa onde o Cuecri tava, passou a informação pro Forever e ele chegou lá com a Waystone, mano. Isso aí não teve nada de meta. Se for isso, eu achei que era metagame no, no jeito dele falar. Gui, gui uh, what do you think about Senai that Tethercraft is doing? I don't know what, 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 what is Senai. Tipo, eu não, não, não vi sobre isso. Eu sei que Senai é um negócio da vida real, né, mas tipo. Eu não vi nada. I don't know what, what is that project, Senai. A meta seria... o meta seria não pudesse usar o mapa? Eu acho que não, gente. Eu acho que não tem nada a ver isso aí não, velho. Uh, eu acho que se, se não pudesse usar o mapa, teria muita coisa desconsiderada daí da lore. Teria que rever tudo que a galera usou no mapa. Daí eu não sei quem que vocês têm que ficar bravo, né? Se é com Forever ou se é com Bad Boy Halo, né? porque quem passou a informação foi o Bad Barrigo. I fear, as I know, Mike wants to make an organization with just the minds that know how to use the creative mode. But what what is the objective? What is the main goal of that? Because the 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 QSMP doesn't have the creative. Uh, like I don't know e uma organização secreta de cientistas do Cairo Square para combater a federação. Ah, create Mode? Oh, okay. Sorry. Sorry, sorry. Oh, that that was that would be inter interesting. Like uh organizations of of sci scientists that likes to use the create like forever. It, it would be insane. O Adeco passou, esqueci de avisar, mas foi. Um... Ninja, o Weaver volta quando, será? Tá, a galera tá torcendo pra ele voltar hoje, gente. Não tem data. Ele não falou nada, eu acho. Mas deve ser logo, logo, sabe? Tem uma, tem uma, ter uma organização com poder pode... para destruir o, o servidor? Acho que não. Acho que o Creation não dá tanto poder assim, não, gente. Mad Scientist Society, é Yeah. Yeah. Yeah, it can be dangerous, I don't know. O Mike quer fazer isso pra bater de frente com a federação. É, tomara que dê bom, né? Tomara que não, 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 não corrompa ninguém. Ele literalmente disse isso. Aí é foda, hein? Aí é foda. É porque eu pedi assim: se for pelo, pela ideia, o ideal de destruir a federação, é legal, mas destruir o servidor, aí ele vai ser um alvo bem grande no server, hein? Create tem várias funcionalidades, se eles realmente souberem usar, pode destruir tudo mesmo. É, então. Eu vi gente falando que o Richardson não quer colocar armadura por lore. Disseram que acham que o Richardson não tá usando armadura porque os códigos já tentaram matar ele e não conseguiram. O que você acha? Pode ser tudo, pode ser qualquer coisa, literalmente. Porque assim, gente, é, o Richardson. Cara, não sei por que ele não usa armadura. Ele, parece mais ele fingindo que tá numa uma fase rebelde, tipo assim, numa adolescência. Não sei se é a ah, é, usa o moderador do código, mandou mensagem pra ele e, e falou: Ó, oh, a gente vai te atacar logo logo. Facilita pra gente. Acho que não foi isso. Pode ser. Pode ser. Existe a possibilidade. Que tipo assim... o, o Ele, ele conversa... Ele, tipo assim... Obviamente. Ele vai conversar com... Ele tem contato lá. O, o Ricardão. Ele tem contato com os códigos. Os ADMs né, dos códigos. Mas eu acho que eles não chegariam a falar assim... Ah... Facilita pra gente. Sabe? Porque... A, a Poma... Ela começa a pressentir quando ela vai ser atacada. A Poma começa a agir estranho quando ela vai ser atacada. Então... É o ADM da POM sabia que uh, ia, ia acontecer o ataque, sabe? É como se fosse uma, uma, um o, o telepatou, sabe? Não sei, é só teoria. O Song of Crash você tem que enviar o NAB no, nas, nos pontos do canal, é né, no chapeuzinho que tem no chat. Não sei, ganso, evita usar a letra maiúscula porque polui o chat, tá? Usa só a letra minúscula ou tipo letra maiúscula no início e tudo mais. Mas 100% da frase acaba poluindo no chat. É, o Wilbur Sut, provavelmente, o canal dele, mano. Eu vou ver aqui qual que é o canal dele eu, eu dou um SH nele. Aqui, galera. O canal do do, do Wilbur, para quem quiser ver, é, é esse daqui, ó. Quem quiser seguir, tá aí. O Richard disse que não usa armadura porque é mais bonito sem. Caio nessa mesmo. É, pode ser. Pode ser. É, se fosse aquela teoria do, dos códigos, dos ADMs dos códigos, contatarem os ovos antes de atacarem. Quando o Richardson decidir colocar a armadura por livre e espontânea vontade, assim, sem, sem o Forever brigar. Sei lá, o, o Forever olha pro Richardson no momento que ele tá sem armadura. Daí do nada o Richardson tá armadurado e, e parrudo. Sem a cabeça de vaca. Eu acho que é pra, tipo assim, se preparar para um ataque. Então, tipo assim, eu não, eu não acho que seria o contrário. Tipo assim, ah, eu vou tirar aqui a minha armadura, galera. Porque o código tá vindo. Eu acho que não. Eu acho que ele tira a armadura justamente quando ele sabe, ó, oh, tá safe o, o, os ADMs não vão também me atacar agora, sabe? Porque seria muito, muito chato, velho. Se do nada o código chegasse e, pou, pou, matasse sem armadura sem assim, sair saísse correndo. Eu acho que o. Eu acredito, né? Que os administradores dos ovos e a parte e a equipe do quack ele não quer que a morte do Richardson ou de qualquer outro ovo seja em vão assim. A não ser que o ovo morra por um mob no overworld, né? Tipo, assim, igual aconteceu com o Bob. Né? Não tem muito o que fazer. É, mas se for por um código, que eu acho que nenhum código foi finalizado 100%. É, até hoje. Quer dizer, nenhum, co nenhum ovo foi finalizado por, por um código atualmente, né? Tipo assim. Eles só tiraram as vidas extras, né? Então, eu acho que quando acontecer uma morte, assim, certeira, por causa de um código, vai ser algo mais... Uma, uma luta mais justa, assim, uma luta mais foda. Mas se vê que todos os ovos morreram pra móveis normais e os players, é, por enquanto. Eles não querem acabar ainda com os ovos, porque... se não os ataques da, da Poma não teriam acabado. Senão eles teriam continuado a tentar atacar o Richardson. Eu acho que eles estão... Só assim, ó. Vamos, vamos, vamos cutucar um pouquinho, vamos cutucar um pouquinho. Mas quando eles decidirem... Não, galera. Vamos vamos avançar na lore. Vai ser tipo assim. Morreu um, morreu outro, morreu outro. Mas cada morte vai ser tipo assim. Um bagulho muito foda. Eu, eu acho que é isso. Ai, vamos ver. Entendo o Forever ficar puto. O Bob morreu fazendo essas brincadeiras. Foi entrar numa dungeon, pra... puta de vício, de zoeira e foi de caixa. É... Mano, dentro da lore, gente, por exemplo, se você fosse um personagem lá dentro. O seu filho. Você tem que educar o filho. Fazer ele não morrer. Faz sentido o personagem ficar bravo, mano. Sei que. Ah, não. O cara. Estou divulgando ali. Pera aí, vou do banir, vou banir, vou banir. Chegou um bot, velho. Achei muito fofo o Peck e o Mike indo dar bronca no Richardson pra ele pôr ele, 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 armadura. Aí chega lá o Peck e fica todo bobão perguntando porque o Forever brigou com o Hichas dizendo que ele não podia fazer isso. Eu não vi essa parte. Pera, como assim viagem no tempo? Cara, então, eu tava vendo uma teoria, mas, tipo assim, a, a galera tá falando que é bobagem. Eu não sei, velho. Porque ontem teve um anúncio, teve. O Quackley né, Studios postou que ia ter anúncio, né? Só que ele errou a data. Vamos voltar nas teoria, galera? Bora voltar nas teoria. Vou voltar nas teoria, foda-se. Eu vou explicar a teoria da viagem no tempo de novo, para quem chegou em novo na live. E eu vou tentar explicar de uma forma mais clara e sem, sem travar dessa vez. Pra realmente a gente tentar desvendar esse negócio. Porque é alguma coisa, gente. Existe alguma coisa nesse tweet. Um carinha fez um vídeo sobre isso, da viagem no tempo. Eu Depois manda no Twitter, o Purple. Se for um TikTok, eu vi. Eu tava vendo o TikTok na live. Ó, basicamente o Quack Studio, galera. Dia 14 de junho, opa, dia 14 de junho é aqui, ó. Ele postou isso aqui, às 11 horas da noite. Ele botou assim: grande anúncio do QSMP amanhã. Beleza. Dia 14, já tava no final do dia, ele postou amanhã. Não faz sentido ser amanhã, porque ele botou aqui 14 de junho, ou seja, era no mesmo dia, uma hora da tarde, que seria 5 horas da tarde aqui do Brasil. Então, beleza, eles erraram a data aqui, porque eles falaram amanhã, só que amanhã seria dia 15. No, no, no horário que eles postaram isso aqui, então, ou seja, a gente achou, não, pera, eu botei assim, wait, this date is wrong, isn't it? Daí, tipo assim, beleza, eu achei que era erro de digitação e tudo mais. Mas o QSMP o não apagou esse tweet, o tweet tá aqui até hoje, tá na conta deles, e eles não deixaram nenhum aviso falando que tinha errado digitação, eles não avisaram nada sobre isso, ou seja, foi proposital, esse negócio foi pensado... É, tem alguma coisa por trás do tweet que a gente não sabe até agora. Porque não rolou anúncio, ontem não teve anúncio. Então. Isso que mais, o que mais comprova é isso. Não ter anúncio ontem. Não ter tido anúncio ontem quer dizer que tem alguma coisa aqui. Talvez seja algo pro ano que vem. Acho que não, gente. Eu acho. Não, faz, não sei se faz sentido ser algo no futuro. Daí beleza. Daí beleza. Deixa, deixa eu pegar o videozinho aqui. Ah, aqui, cadê, cadê, cadê? Daí, ó, tem essa teoria aqui, rolando no Twitter, que teve quase 100 mil views, esse tweet aqui. E uh, basicamente, é... Teoria de, te teoria de viagem no tempo no QSMP. Deixa eu parar a música aqui. Ó, teoria de, de viagem no tempo no o Daí ele fala sobre a data tá errada e tudo mais. Daí, beleza, as reações da galera, tudo mais... <laughs> Daí, o Quackery em 2019, galera, o Quackery postou isso aqui. Por que caralhos o Chester não tem um padrinho mágico e o, e o time tem? O time, ele só tem a inconveniência de ter, uma, de ter uma babá ruim. e Enquanto o Chester vive numa casa, tipo assim, ele, ele, ele é pobre, é, ele é um, é um pobrezinho, né, tipo assim, ele não tem... Ele é pobre na, na história do, do, dos padrinhos mágicos, vive em condições deploráveis... E o pai dele é odiado por todo mundo a ponto de ter que usar um saco de pão na cabeça. Chester deveria ter. De, deveria, é, o Chester merece mais do que isso. Tipo assim, merecia ter um padrinho mágico. Porque na história dos padrinhos mágicos, as crianças pobres ganhavam os padrinhos mágicos. É tipo. É, é basicamente isso. que As crianças pobres que tipo, sofriam tinham os padrinhos mágicos. Daí beleza. É... Ele postou isso. Ele, ele, ele postou esse, esse questionamento. Daí ele postou isso de novo em 2023 sabe? É, falando a mesma coisa, tipo mesmo ah, que já. Por que ele não tem um, um porque ele não tem um padrinho mágico? Só que ele apagou esse tweet. Isso, esse, esse tweet que ele apagou, eu acho que ele apagou recentemente. Se eu não me engano. Vamos ver, vamos ver. Peraí, é, vou ver aqui. Peraí. Quackery updates deleted tweet. Uh, Quackery updates. Uh -huh. Peraí. Eu tenho que ir muito mais... Quack Updates, na verdade Aqui, ó Mano, se isso aqui não, não é... Não é... é... Ó, Quack Updates postou isso aqui, ó 14 de junho 14 de junho Ele apagou esse tweet aqui Tipo assim Ele apagou essa semana, gente Esse tweet tava aqui até hoje Sabe Daí, beleza, Voltamos lá pro videozinho. Ele apagou esse negócio recentemente, foi, foi há menos de uma semana atrás. Daí, aí, se a gente for pesquisar, se a gente for pesquisar, quem que é o Chester? Quem que é o Chester? Esse personagem que o Quack ele posta e, e tem tanta essa dúvida? Ele fez o tweet no mesmo dia que apagou? É, então, não é? Então. Mas mesmo assim, é alguma coisa. Tipo, mesmo que ele tenha que o tweet não seja antigo. Ele fez e apagou. Chester sendo um viajante do tempo. É, na, na história parece que ele é um viajante do tempo. A gente viu no Google. Parece que ele... ele tem algum episódio do, dos Padrinhos Mágicos. Que ele viaja no um tempo com uma mágica. Uma, uma lâmpada mágica. E é alguma coisa. Tipo... Não sei. Eu não sei. Ao mesmo tempo que é alguma coisa. Parece que não, não, é algo, não é algo. Sabe? Daí deixa eu ver. Ó. Daí... 14 de junho de 2003, quarta-feira, o Quaker Studio postou esse tweet falando que no próximo dia, tomorrow, teria um anúncio. Só que no próximo dia não era dia 15. Não, não era dia, dia 14, era dia 15. Então parecia que tinha uma data errada lá. Daí, pelo no vídeo, a gente não conseguiu comprovar essa parte ainda. Mas tipo, 50 anos atrás do dia 15 de junho, que seria ontem. 50 anos atrás seria uh, 14, dia 14 de junho. Então realmente seria a data certa. Uma quarta-feira, dia. Não, uma terça-feira, dia 14. E, e, tipo assim, eu tava vendo lá no, no Bing. Vou mostrar aqui pra vocês. A gente tava até... muita coisa, velho. Eu não sei. Não sei se a teoria faz sentido. Não sei explicar. Eu não sou bom com isso. Ah, eu sou burro. Aqui no, no Bing, eu pesquisei assim, ó. Uh, Chester já se envolveu em viagem do tempo em padrinhos mágicos? E o Bing pesquisou e me deu uma resposta. Sim, Chester já se envolveu em viagem do tempo nos padrinhos mágicos. No episódio O Grande Problema, ele e Heidi que eu não sei quem é, usam um relógio mágico de time para voltar no tempo e impedir que ele cresça. No episódio A Origem dos Padrinhos Mágicos, ele e Heidi viajam para a Idade Média com o time e seus padrinhos. Nossa, não? Então pera. Tem vários episódios que ele viaja. Tem uns quatro episódios que ele viaja. Tipo, esse personagem ele tem muita relação com o viagem no tempo mesmo, então. Pelo que parece. Pera aí, deixa eu ver quem que é AD. AJ. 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 É, é, Godparents. Não. Magic. Godparents. Acho que é isso. AG. É um amigo da escola do, do time. É só um personagem mesmo. Eu achei que seria o. Achei que seria o, é o amigo nerd do time. É, exatamente. Eu achei que era o anjo. O. anjo não. O. Eu esqueci o nome. O gênio da lâmpada. Tem um gênio da lâmpada lá. Eu lembro de algumas coisas. Mas ele fala assim: no último aqui, ó. No, no, no episódio, o que aconteceu com o Jimmy Turner? Ele e Aidy viajam para o passado com o time e seus padrinhos para descobrirem o que aconteceu quando ele desapareceu por 50 anos. Que pode ser disso que o vídeo está falando? Eu voltar tá lá, ópera. Aqui ó, 50 anos atrás, ba é, segundo esse vídeo, cai numa, numa quinta-feira, 14 de junho. Cator o, o, o erro, né? Entre aspas, o erro de digitação não era um erro de digitação. Tem alguma coisa por trás disso que a gente não sabe ainda. Daí, daí tem as partes que ele fala que o, a placenta, né, que a Sofia é, analisou do Richardson, não tinha DNA. Era um produto de conservação para proteger do tempo. Então, assim, a gente ainda não tem tantas informações. Conforme a lore for avançando, e conforme a galera for fazendo as lives e for consultando a Sofia e for acontecendo as coisas da federação. Pode ser que essa teoria comece a se reforçar mais e mais ainda. Pode ser que, pode ser que essa teoria tenha um erro no meio, tipo assim, sobre... Sobre alguma coisa aí, tipo assim... Pode ser que ela não esteja 100% correta... E não esteja 100% no caminho certo... Mas eu acho que tem algum caminho sim... Porque... Eles não apagaram o tweet gente... Eles não apagaram, eles não corrigiram... Eles têm Twitter Blue, né? Eles têm, tipo... Eles pagam o Twitter lá com o negócio... Então eles podiam só ter editado o Twitter... O tweet Quando eles postaram, mas não editaram... E não se pronunciaram... Eles avisaram que ia ter um anúncio... Mas o anúncio não aconteceu... Então... Cara... Tem alguma coisa acontecendo, sabe? Atrás desse tweet. O, o, e tipo assim. O tweet lá do, dos Padrinhos Mágicos foi a 2019? Foi. É antigo? É. Mas o, o enigma que o Quacker fez. O RG do, que, do, dos tickets que a galera fez. Que o Selbit ficou lives live fazendo. Aquele enigma. Pelo que a galera viu no, na data de postagem dos vídeos do YouTube. Que a galera conseguiu os códigos e tudo mais. Esses vídeos do YouTube tinham alguns que tinham mais de 3 anos. Então. Não sei, cara. O Quacker ele, tá pe... ele desenvolveu esse QSMP. O O o que QSMP tá na cabeça do Quacker há muito tempo. A gente só não sabe o que, que vai sair disso, sabe? A gente não sabe até quando que ele tava pensando nisso. Não sei. O que vocês acham? Consegui explicar bem? O Wilbur disse que o Quacker planejava o QSMP uns 4 anos, se não me engano. Então é bem possível de ter cultivado essa lore. Seria incrível, hein? Mano, isso, que me faz... Mano, isso é muito foda do QSMP, velho. O Quackery, ele, ele, ele tá... Nossa, muito foda, na moral. É? é como se fosse um jogo. É como se o Quackery estivesse desenvolvendo um jogo por três anos. Por exemplo, o Selbit o, o tá desenvolvendo o Enigma do Medo há três anos já. Então, uma série de, de QSMP, a série do QSMP... Pode ser que seja nesse nível, sabe? De desenvolvimento. O cara tá pensando nisso há três anos, mas parece que ele começou, tipo, há menos de três meses atrás? Não, sabe? Cara, velho. Não sei, gente. Vocês têm alguma teoria Manda aí? no chat. Eu pulei uma música, o oh, FMG. Eu pulei a música do Quackery, que tem uma música lá dele que parece que tem uns gritos no fundo. Daí eu pulei porque era mais barulho e daí eu tava atrapalhando na conversa. Mas só do Quackery. O Quaker é muito foda. Ele está envolvendo há, há anos e, e isso pondo em prática é insano. Sim, demais. Tumba, olá. Seja é, é bem-vindo a minha director. Seja é, é bem-vindo. Que tal? Como vai? Como vai? Como Que tal? Acho um pouco viajado, mas é interessante. Então, é viajado por enquanto. Que a gente só tem uma coisa que dá para ter certeza. Que aquele tweet não foi feito... É, com erro de digitação. Isso a gente tem certeza, porque eles não apagaram, não avisaram nada, não teve evento. Isso a gente tem certeza. O resto é tudo suposição e teoria. Conforme a gente for tendo mais, é, mais ligações, é, finge que é um quadro mental, aquele quadro do de que ele tinha no cheio de coisinha vermelha, assim, de linha e tudo mais, a gente vai interligando os pontos. Quando, a gente só tem um ponto confirmado até agora. Conforme for aparecendo mais coisas, a gente vai conseguir ter certeza se essa teoria tá certa, ou se é um lado totalmente diferente, se é para outro caminho e tudo mais. Pode ser que não seja viagem no tempo. Mas sabe, o tweet do, do Chester é bem suspeito, velho. Pode ser que a gente tá olhando no, no perfil do Chester que seja sobre viagem no tempo, mas na verdade o Quaker que tá falando de, sobre ele ser pobre. Não sei. Sabe, pode ser qualquer coisa. Pelo menos até onde eu me lembro, o Chester, se eu não me engano, tem um padrinho mágico, pois aparentemente ele é feliz com a família, não tem um padrinho mágico porque ele é feliz com a família dele, mesmo sendo pobre. Ele é citado como um dos principais agentes do tempo. Então, então. Videira. Não sei. Se eles erraram as datas para avisar que os japoneses estão chegando e que lá é no futuro, acho que não tem nada a ver daí, Scott. Porque vai rolar eleição, mano. Não faz sentido eles fazerem algo em relação a personagem novo chegando agora. Eu acho que só vai chegar gente nova na ilha depois de decidirem um, um presidente. Alguém no Discord disse que tá só esperando ver você reagir a lore do Dream SMP. A gente tem que marcar esse evento. Isso seria muito legal, velho. Mano, tem, eu tenho que... Nossa, velho. Tem que pensar. Eu tava vendo... Talvez a gente reaja e faça uma live 100% em inglês. Talvez a gente pode reagir na live de 100% em inglês. O que vocês acham? Seria legal? Tipo, live 100% em inglês reagindo ao... Ao... Ao QSMP. Não, ao Dream SMP. O ADM da página serve, pode ser do Japão? Deve ser do Japão? Hum, acho que não. Porque, mesmo se fosse um ADM do Japão, ele postou na data que ele tá lá e tudo mais. É. O Japão é um, é um dia a mais. Então, tipo assim, ele postou como se amanhã fosse dia 14. Só faria sentido se aqui fosse dia 12 e lá fosse dia 13. Daí, tomorrow seria dia 14. Só que a gente tava no dia 14, no finalzinho do dia 14, já, gente. E se, e se ele tivesse feito isso de engano. Ah, eu um mandei no Japão, errei a data, galera. Foi mal. Ele teria pagado, sabe? Já viu a animação do, do QSMP, do Regret, né? Sim, a gente reagiu na última live, mano. Foi muito, muito insano, velho. Não atrasado, exatamente, é adiantado. O Japão é adiantado em relação a Ninja, ali. Ninjo o mas eu preciso do Celti entrando na lore novamente, senão eu vou ficar louco. Uma conversa com os BRs. Uma conversa com o um conselho. Então, ele tá mais. Ele tá mais family friendly agora Ele tá aquela na. Tá aquela na época, tipo assim. Que ele só tá querendo aproveitar e tudo mais. Tipo, um Stardew Valley, Family friendly e tudo mais. E daqui a pouco ele começa a se envolver em lore, galera. Eu acho que só tem que passar o casamento, as eleições. Acho que durante as eleições ele já volta com isso. Key have you seen the PEC? P-A-C. Uh, he looks at the QSMP mod skins. Apparently que o 11 is a code. No, he is not. He the QNPC 11. Is just a player that just bought the account and is not real. Gente, o que o NPC 11 não é um código. A galera tava falando isso pra mim na live de ontem, mas não. Pera, peraí. peraí. Uh, aquele aquele o que npc 11 não é não é não é oficial do que o galera dá pra ver que ele tem vários nomes trocados e A, é... como é o nome o que o npc é, é 11 nunca entrou no servidor e sim o 011 o 011 é oficial esse aqui ó esse aqui é o QNPC 11, que provavelmente é o, o. Quase certeza que é oficial. Eu já vi ele no chat da live do Forever. Ele é, ele é o. Ele é oficial. Ele só tem duas skins, não tem, não tem histórico de nomes. Enquanto o QNPC 11, ele tem várias skins, tem uma capa do Optifine, tem vários nomes antigos que ele ultou. O, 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 então essa aqui era uma, uma skin de um player. E é isso. Então esse aqui, essa, essa conta aqui não é não é do que o não é do que do que SMP original só dá para confirmar se é original ou não galera se a gente olhar no no no, no chat da do server quando alguém tiver em live e tudo mais Mark tem uma teoria mais louca do que o SMP ele disse que o Selbit e o Felps estão virando o Kurutio acho que não gente acho que não tipo assim eu acho que não não, não é algo uh, sei lá é uma teoria, né? É válido, tipo assim, pode ser que seja real, mas tipo. Uh, o que eu digo é, tipo assim, eu acho que não seria assim, porque eu acho que seria muito genérico a história daí. Ah, tipo assim, ele foi levado lá pelo Kukrut pelo e foi mordido e vai virar o Kukrut, sabe? Tipo, algo assim, eu acho que não. Eu acho que não. Quem vocês acham que ganha a eleição? A Baguera tá muito forte, hein? A Baguera é quem eu votaria com certeza se tivesse dentro do universo do o Forever também, o Celt não. Eu não votaria no, no Celt, o cara foi pra federação, ele trabalhou na federação, ele tá com o cabelo branco, ele não sabe, ele não lembra mais as coisas. O Celt eu não, não não votaria. O Forever, ele tem histórico de ter ter batido na na Leonarda, né, tipo tentado matar ela, mas tipo, a gente sabe do contexto do mais, mas mesmo assim, é uma histórico que mancha ele na, na eleição. Mas a baguera, velho. A baguera, acho que ela não tem ponto negativo atualmente. Ela não se envolve em, em alguma coisa ruim. Ela tá ajudando a, na, na Ordo. O Forever apoiaria ela, provavelmente. Ela, ela tá suspeitando dos franceses. Tipo, ela não gosta muito dos franceses, pelo que a galera aí do chat falou. Então, não sei. O bom é que tem gente falando. O bom é que a gente falou uma vez do sinal captado pela Sofia e nunca mais tocamos no assunto. É! A Sofia captou um sinal no mar, né? Como se fosse um submarino. Pode ser só um, um jeito de, de já preparar a chegada dos japoneses, mas eu não sei, gente. Aí a gente tem que esperar, porque não tem muito o que teorizar sobre isso, né? O que vocês acham? Tem, algum, tem como teorizar sobre isso? Peck Mike votava? Acho que o Verreta tem algo estranho. Pulit para o presidente. Uh, daqui a pouco as coisas esquentam e vai dar um negócio, mano. Será? Será que vai ter lore? Eu acho que eu não votaria no Foolish, porque o Foolish não tá tão envolvido em sair da ilha. Ele só quer. se pa Ele faria o um contrato com o Guruchi de boa, assim, pra só conseguir a, a nuvem influente. Então, eu acho que o, o, o Foolish é meio perigoso nesse é esquisito. A Baguera eu não sei, a Baguera parece ser bem centrada, velho. Ela é bem, bem inteligente. Foolish eu, eu já disse que facilitaria que facilmente se tornaria um tirano. O Foolish? É verdade, né? giselle is very good at manipulation. I think he, if he really tries, he can win. Hmm, maybe, maybe, but it, it would be difficult because it would be very, very hard because he wasn't, he was, he was part of the federation for a time. So I think it would be very, very difficult for Giselp to join the federation, join the election, to win the election. Bagera no máximo fez um um incrível. Fez o crivo de ser o pato extremamente parecido com o da Federação. É, é, foi coincidência, né? Porque a skin dela já era assim tudo mais. O Foolish construindo o um titã. Eu não vi esse titã. Alguém tem print? Manda pra mim na DM do Twitter. Eu, eu vi que a galera falou sobre isso, mas eu não vi. Galera, eu vou passar o AD agora, porque já passou meia, me, meia hora da live, né? Uh, eu tenho que passar o AD de meia, meia hora. Devo vou aproveitar para ir no banheiro, beber água e. É, vocês aproveitando esse tempo que tá passando propaganda para enviar as músicas de vocês. Deixa eu ver quantas músicas tem na fila agora. Temos só Não. cinco músicas na fila, contando com essa que tá tocando agora. Ou seja, se vocês enviarem essas músicas agora, logo logo vocês vão poder escutar as músicas aí de vocês tocando. Para enviar música é bem facinho Aí no chat tem um chapeuzinho que vocês vão ganhando nas nas lives, os pontos do canal. E vocês podem enviar, uh, escolher lá Song of Your Crash, é um símbolozinho do Spotify. E vocês podem enviar as músicas de vocês e vai entrar aqui na fila. Pode ser Link ou o nome da música e do artista. Pode ser os dois, né? E é... bom, é isso. Coloquem músicas de verdade, sem ser música de meme, tipo hino e tudo mais. Porque eu vou pular, mano. Ah, não coloquem algo que atrapalhe a conversa, porque a gente tá teorizando, a gente tá conversando sobre o que tá acontecendo no QSP. E bota as, as melhores músicas que vocês acham. Pode ser K-pop, qualquer coisa. Eu gosto bastante, velho. Então, uh, é isso. Fiquem com a D, já já a gente volta para conversar, então deem esse tempo para tomar uma água e tudo mais. Já volto. Vou deixar a música tocando um pouquinho mais alta. Boa, boa, já temos 10 ah, é músicas na fila, mano. Vambora. Ai, ai. Tô Ed, não consigo ver. Vou esperar, vou esperar. Daqui a pouco a gente começa a conversar. Quando tiver todo mundo aí, a gente volta a conversar. Lavei a mão, lavei a mão, galera. Relaxa, relaxa. Inges, qual o seu microfone? Estava querendo comprar um. É o, o aí embaixo da live, se você ver aqui, ó, eu vou mostrar pra você. Aqui embaixo da live tem o é o HyperX Quadcast S. Só se copiar daqui e jogar no Google. Mas é esse daqui, ó. É esse daqui. Eu vou, eu tô criando um site. Eu já vou mostrar até pra vocês o site. Vocês querem ver o spoiler do site? Uh, eu tô criando um site pra... para ter várias informações da live. E tipo, perguntas frequentes e tudo mais Acho que vai ser bem legal, mano Sim Uh, essa música é boa pra caralho Muito boa Eu tinha na minha prioridade, só que faz tempo que eu não ouvi, hein Muito boa essa música, na moral, velho. Nish, qual é o seu top 5 dos ovos? Ah, velho, eu não faço ideia, gente. Realmente não faço ideia. Mas eu gosto de todos, velho. Bom, vou mostrar aqui, vou dar um spoiler para vocês do site. Uh, tá bem simplesinho, eu tô gostando bastante, só que eu preciso adicionar mais informações. Então, se vocês tiverem sugestões de coisas aqui pra adicionar, perguntas e tudo mais. Mandem aí. Basicamente o site é bem tipo, simples mesmo. Eu vou, vou dar uma, uma, uma embelezada mais nele, por enquanto ele soltar tá full texto mesmo. Uh, aqui em cima. Aqui em cima, se vocês conseguem ver ali na direitona ali, tem FAC, uh, About the Stream e Hardcore. Eu, vai ter uma área aqui, gente, que vocês vão poder clicar aqui, ó. Quais são os mods que você usa? Daí tem os mods e os links dos mods. Você vai poder clicar e baixar o mod direto aqui do link. O do, do CurseForge, sabe? Vai ser bem útil para vocês, quem quiser jogar com os mods. Uh, aqui daí tem um pouquinho contando sobre mim, né? Tipo, ah, sobre o conteúdo, sobre o criador e os meus objetivos. Ele tá em inglês, porque eu tô migrando meu conteúdo pra inglês, não vai ter em português. Uh, porque, bom, é, meu conteúdo principal vai ser inglês. Em breve vocês vão me ver falando quase 100% de inglês aqui na live. Eu tô fazendo a migração com o tempo. Daí, ah, por que, que você escolheu o nome Ninjas? Qual a sua nacionalidade? Quantas línguas você fala? Quais são os seus pronomes? Qual gênero? Qual, qual, qual a sua idade? Daí tem a parte do qual o conteúdo. Por que você está falando? Por que você faz live em inglês e não em português? Quais são as suas inspirações? É, daí eu falo das inspirações, inspirações pra migrar pro inglês, que seria Snow Raven e o Quackery. E as inspirações no hardcore, que seria o Fuse, o Sun Diction, o Cookie God e o Lauer. Daí eu tenho aqui, ah, de, desde quando? O, e o teu canal do YouTube? Eu vou fazer é uma área para ele também. Vai ter um acho que uma, uma aba para socials que é tipo so, minhas redes sociais, daí vocês vão ter. Ele ainda tá em, deve estar tá, sei lá. Se eu fosse chutar, 30% por site tá completo. Eu vou, estou fazendo só as informações básicas, depois vou dar uma embelezada e tudo mais. É bem legal porque o Google ele deixa você criar um site, um site bem, bem fácil assim, que tem que pagar por mês, né? É bem legal isso aqui. Daí, bom, tem as informações aqui, uh, e com o tempo, vai ter mais. É isso. Vocês têm sugestões? Tipo, perguntas que vocês gostariam que tivesse nesse site? Informações que vocês queriam que tivesse? Good morning, how are you doing? I'm fine, I'm fine, Diogo. Welcome to this room. Guys, just a second. I think there is someone in my, in my gate. Eu acho que tem alguém aqui no portão. Eu já volto. Rapidão. Me dê um minuto. Eu vou ver se preciso atender alguém ali. Não, foi no vizinho, foi no vizinho. Amém, amém. Vamos, oh, peraí, deixa, eu... deixa eu confirmar. Fui beitado por uma buzina, mano. Baderna? Não, não, sem baderna. Joga Roblox, vou jogar algum dia, gente. Quero jogar jogo de terror no Roblox. Vocês curtiriam me ver tomando susto no Roblox? Tu mora sozinho? Não. Moro com meus pais e minha irmã. Ainda não. Quem sabe um dia morar, morarei sozinho. Eu não tenho vontade, mas vamos ver. Eu acho que o meu é Richard, Talula, Chienne, Pom e Celine. Eu acho que o meu Não sei, velho. Eu acho que o Bob seria perto do Richard, tipo assim. Richard, Bob, Talula. Um... Sei lá, velho, não sei. É porque para mim é tudo igual, velho. Não sei, lá, não consigo. Falar, é igual você perguntar pra alguém ah, qual que é o seu filho favorito, sabe? É meio assim, sabe? Todos são muito fofinhos, velho. Bob era muito engraçado que fa é, que, fa que falta o capetinho faz. Pois é, mano. Meu fav o meu favorito é o Ramon. Acho ele muito fofo. Uh, o Ramon eu não cheguei a conhecer muito. Tipo, assim, ele é bem isoladinho, né? Ele fica lá fazendo as coisinhas dos mods dele e tudo mais. E também eu não acompanho muita live do Fit. Quais seus jogos favoritos e quais você pretende jogar em live? Essa é uma boa pergunta. Eu gosto bastante de jogos tipo assim. Eu vou respondendo né, para você né, já. Eu gosto de qualquer jogo. Terror, é, Minecraft, que é sandbox, né? Survival. É, eu quero jogar muitos jogos, por exemplo, God of War, Zelda. Queria jogar muito esses jogos de história aqui em live, mano. Eu pretendo fazer isso no futuro, mas por enquanto vai ser de sharing, conversando com vocês. E no futuro Minecraft. Quer dizer, Ma Minecraft já tem, né? E no futuro alguns jogos diferentes. Você viu que a pessoa que o Bob fez uma live falando sobre? Sim, eu vi que ele se revelou e tudo mais. Ele, a gente sabe quem ele é e tudo mais tudo mais. Muito legal, velho. Eu não sei se o ADM do Richardson, ou a ADM, não sei. Se, vai, se ela vai querer se revelar, ou ele, né? Então, vamos ver. Tudo igual. Um é capetinho energético e o outro é rebelde. Live de Terraria? Não sei se Terraria eu tenho vontade, gente. Sinceramente, Terraria não é um jogo que eu tenho vontade de jogar. É, é um jogo muito legal, muito massa. Só que eu tenho que ter a vontade, né, gente? Não adianta jogar um jogo que eu não quero. Eu quero muito jogar Zelda, velho. Zelda é um negócio assim que eu... É um jogo lindo e muito foda, mas... É, o foda é que tem que ter um Switch, né? E eu não sei se daria B.O. jogar com o emulador, né? Eu acho que eu não vou. Não sei, talvez. Não é emulador, galera. É, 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 é Nintendo... Nintendo Pro. Nintendo Switch Pro. Maybe. Como você conseguiu skins do casamento? Que skins do casamento? Eu não postei nada sobre skin do casamento. Não postei nada, gente, sobre a skin do casamento. E vocês estão falando isso aqui? Isso aqui foi uma montagem. Isso aqui é um emojizinho, tá vendo? É redondo, não é Minecraft. É só um ternozinho de emoji. É montagemzinha. Eu fiz o Kakri Brava. É que eu fiz o um postzinho, sabe? O Quaker bravo ficou muito legal, velho. É, viu que Slime vai entrar hoje? Sim, galera. Pra quem não sabe, slime que vai fazer uma live hoje. Ele falou que ele vai fazer um anúncio. Que vai mudar tudo. Cara, eu não sei o que vai ser. Mas eu tô bem animado. Tomara que seja alguma coisa sobre ele voltar a fazer live. Né? Porque, velho... Queria, velho, queria. Ahn... Cadê, cadê? Imagina eles colocam um terninho... Um terninho, montagem, assim. Mano, esse é legal, velho. Eles vivendo ali ele de terninho, velho. Ai, ai. Ah, eu tô feliz que o Charlie vai voltar. Mano, eu tô muito animado pra... Eu quero muito mais conhecer ele agora, velho. Porque, tipo assim, eu não... Eu, eu, eu fiz uma tier list. Eu vou mostrar para vocês de novo. Tem uma galera ali que eu não tenho contato. Tipo assim, eu não... Eu não, eu não conheço o suficiente pra falar, eu gosto muito desse cara, sabe? O, ó, tipo, o slime sai que eu conheço porque eu vi um pouquinho do início do QSMP O Wilbur eu sei quem é. Uh, o o Virta eu tô ligado, só que ele não, eu não joga muito. E essa galera aqui eu queria muito que eles voltassem a streamar pra eu poder conhecer mais eles. Aí. Qual o qual site que dá para olhar as roupas do Kukuruchi? É NameMC. Esse site aqui, ó. NameMC. Você bota o nome da conta, né? Da, da pessoa. Por exemplo, eu quero ver a do Fusa. É, é tipo assim, FP1 é Z aqui. Não, tem que ter um H, né? Esse aqui, ó. É a skin do Fuse. Skin do Fusa. Deixa eu ver se o Celbit tá com alguma coisa diferente hoje, gente. Oh, caramba. Não, o Celbit ainda não mudou a skin dele. Talvez ele só deixe pra mudar quando ele for abrir a live. Hein? Não sei. No, sem spoiler. Não, sem spoiler, sem spoiler. Não, não mostrei nada, não. Falando nisso, você sabe quando o tour do Uber vai acabar? Pelo que eu entendi, já acabou. E ele tava voltando para casa ontem, showzera. Show mas não tenho certeza, mano. Pelo que a galera falou no chat, né? Quase spoiler? Foi quase spoiler. O Elo Mariano disse que voltaria a entrar se o Slime voltasse. Então, hoje ele deve aparecer. Que legal, nice. O oh, Real, é muito tênis os vídeos do... Às do, vezes estão em Full HD e outras em 20fps. Pera aí, não, não era comigo não, pera. Uh, não, tipo, como você acha as pessoas do casamento vão estar. Ah, tá. Como eu acho que as pessoas vão estar vestidas, tipo, quem vai estar vestido de terno e tudo, tudo tá mais. Eu acho, eu, tipo, entre o Celti Eu acho que talvez os dois estejam de terno, ou quem sabe algum deles esteja de vestido. Não sei dizer. Uh, depende deles. Uh, mas a galera, eu acho que. Sei lá, velho. Acho que vai... Eu não sei. Eu não sei o que esperava velho, das roupas da galera. não parei pra pensar nisso. Uh, essa música, mano. É do LOL, velho. Que foda. Não, na moral, música de LOL é muito foda. É muito épica, mano. Foi, um, foi uma escolha muito foda essa música. Foi uma escolha muito foda. Eu gosto muito das músicas do... Do, dos campeonatos de LoL e tudo mais. Vocês gostariam de me ver jogando LoL em live? Faz tempo, hein, que eu não jogo. Vocês querem que eu jogue uma partida hoje em live? Eu, eu, é rapidinho, é tipo um, uns 50 minutos é, jogando LoL. Daí a gente finaliza a live. Tipo, como a gente fez no Fortnite, que a gente finalizou a live jogando Fortnite. Daria pra gente jogar um LoL, hein? Sim? Vocês curtiriam? Seria interessante? Tá, vou fazer uma votação aí no chat e vocês votam, tá? Eu quero saber... A visão de todo mundo. Eu aposto... É, teria, eu teria aposta, tá? Tipo, vocês poderiam apostar se eu vou perder ou ganhar. E o melhor do LoL é que são... É 50-50. Ou eu perco ou eu ganho. Não é, tipo, assim... Não tem chance de, tipo... Go Fortnite, Fortnite é quase impossível de eu ganhar. Porque são 100 players, né? Deixa eu ver aqui. Vou fazer uma votação aqui, ó. Gostariam de me ver... Gostariam de me ver jogando LoL hoje no final da live? Sim e não. Votem aí, galera. Cinco minutinhos, vocês podem votar. E vamos ver se vocês gostariam. Vou deixar o jogo atualizando aqui já, pra caso a votação dê positivo, né? Cadê o Scott? Cadê o Scott? Não sei. Eu sou viciado em loto, level... Nossa, quase level um mil, mano. 972. Cara, eu, eu teve uma época que eu era, jogava pra caramba lá em 2016, por aí. Mas depois eu parei, velho. Parei total, mano. Olha é bem de, de dividido, hein? Tem uma galera que quer, tem uma galera que não. Chama a gente pra jogar junto. Eu acho que eu jogaria solo, velho. Pelo menos a primeira vez agora que eu, eu nunca joguei em live, né? Eu jogaria solo. Nem olha os jogos que eu recomendo no, no Roblox: Elmira, Doors, com os inscritos, Mimic... FNAF, entre outros. Eu não sei se eu jogaria com a galera, gente. É porque, tipo assim. Eu, não, eu não, não conheço jogos. Eu queria ter uma experiência assim. Sei lá, eu tenho medo de estragar, sabe? E também, não sei. Você viu Arcane? Sim, e é uma obra de arte. Igual a animação do eu sempre velho. Na moral. Que foda, velho. Na moral, na moral. Do Decall? Se não, é, senão deveria. É da hora. Animação do decal tipo, do, do, do League of Legends, bora ver? É uma animação de um ano atrás. Cara, que negócio foda, na né, moral. Arcane, vocês querem ver pode a animação agora? Cinco anos pra ser feita, mas pelo amor de Deus, continue com a qualidade que tem. Sim, mano, Arcane, gente, vocês curtiriam marcar o Macau no Discord pra gente assistir Arcane juntos? Vocês curtiriam? Porque velho, Arcane é incrível, mano. Na moral, que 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 bagulho foda. É rapidinha. Eu mostrei na live passada, e cara, eu não vou mostrar de novo porque muita gente já viu. Então, a uh, ficar pra galera. Mas, se você quiser ver, tem a minha reação na live passada. Sim, bora? Mano, sim, cadê o seu Discord? Eu vou mandar o link para vocês aqui, ó. O Discord tá aí, pra quem quiser ficar atento, talvez, talvez, tá? Não é garantido que a gente reaja, a, quer dizer, assista Arkane em Cal. Eu acho que a Arcane só tem uma temporada, né, galera? A gente pode fazer esses, esses momentos de cinemas assim no Discord, acho que seria muito legal. Porque streamar aqui na Twitch eu não posto, tá? é contra diretrizes, seria copyright tudo mais. Então se vocês querem assistir Kane comigo no futuro, não sei ainda quando, pode ser semana ou. Não, semana não, mas talvez semana que vem, não sei, gente. Eu tenho que ver. Tem só uma, então beleza. Nossa, vai ser bem tranquilo. Deixa eu ver como tá a votação. Ó, oh, 62%, quase 40% negativo. É legal, é interessante jogar LoL em live, mas a gente, vai, a gente vai deixar só pro finalzinho, beleza? Quackery, paga ela o servidor Eu não sei... Vocês querem que eu... Nossa, eu vou dançar essa dança aí do Quackery paga ela o servidor depois, mano <laughs> Ah não! O uh, Acabou de falar sobre isso! Ah não, velho! Ó, o QSMP Global aqui, ó Todo mundo concentrando é, foca em energia para, então, para quem então Quackity pague o oh. servidor. Acabou de postar, up. essa conta. Eu acho muito legal o Quackity ter adotado Let's esse meme também, here. mano. Quack have a <laughs> Esse é o like cara. Já perceberam que a skin, a, ou a cara do, da skin do Quacky, ela é torta? Ela é para esquerda embaixo. Ela não é centralizada. Ela é para esquerda embaixo. Esse é o cara que tá decidindo o futuro da nossa vida, do Richardson. Esse é o cara que decidindo Ah, não! É porque eu, ele não tava entendendo o que, que eu, ele começou a falar. Eu quero te beijar muito, eu quero te beijar muito era assim, só porque eu não tava entendendo o que o Forever tava falando. Mas eu acho que ele entende. É um pouco parecido com o Spam, né? Uh, que é, é Que ele fa falou que paga muito caro nesse modo de tradução? Sério? Quando que ele falou isso? Alguém tem clipe? É porque, pô, eu acho que precisa ter conexão com o servidor, né? Não é tipo simplesmente o mod offline. Tem que ter internet pra funcionar. Vem sa saudar o Rizinho mesmo, porque hoje não vou poder ficar muito. Boa live para vocês. Brigadão, Cristais. E bom. Boa sexta-feira para você. E bom final de semana. Ontem na live com o Forever. Tem um clipe não, entendi, tranquilo. Se alguém tiver clipe disso daí, manda pra mim no Twitter. O mod de tradução ninguém usa. Ah, é. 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 Todo mundo sabe falar inglês, né? Ele diz que paga que paga por cada palavra. É, tecnicamente sim, né? Porque assim, se for tipo assim, é, 100 reais por mês. Sei lá, velho. Eu acho que não por cada palavra, mas deve ter uma mensalidade, sabe? Mode é mais pro chat, sim. Qual comando mesmo para botar música? É, não é comando. Você tem que ir no chat, uh, nesses chapeizinhos, e escolher a música e enviar no, no símbolozinho do Spotify clica ali no Song Crash, daí vai ter uma, um campo para você enviar o link ou o nome do artista e da música. Não consigo entrar no Discord? Uh, não sei o que pode ser. Uh, mas é o link aí que tá no chat, gente. Tenta verificar se o Discord, é, se o Discord tá confirmado o e-mail, tipo. Se você verificou o seu e-mail e tudo mais. Mas esse link aí. É, copia o código que taca no Google. Acho que provavelmente esse, esse casamento não vai dar certo. Algo vai acontecer, tipo. Os códigos, o Kokoro é alguém tipo o quack tentando arruinar. Eu acho mais fácil o quack, eu acho que os códigos não vão atacar hoje, gente. Não sei, eu vou assistir, né? Vamos ver o que vai acontecer, né? O server é muito lindo, cara. Ô oh, louco, valeu, Psyc. Fico feliz que gostou, mano. É, teremos, eu já tô criando um outro, porque a gente vai substituir esse servidor atual pro. pro um servidor é, inglês, totalmente inglês. Os códigos são quietinhos atualmente, sim. O N tá ocupado, então o Curtis não vai aparecer. Aí, é Poggers, aí, é Poggers. Quando rola um react do resumo do Dream SMP, não sei, Marco. É... Não preciso ficar cobrando, velho, porque eu vou avisar lá no grupo do, eu vou avisar lá no Discord, tá bom? Eu ainda não sei se vai acontecer, então fica atento lá. Uh, porque assim, a gente tem que fazer a live 100% em inglês, né? Pode ser que caia da gente fazer esse hack na live 100% em inglês. Eu acho que seria legal. Ó, a Isa mandou, ela falou que aqui, ó, ela mandou na minha DM no Twitter. Ninjas, tentei mandar na um live, mas passou do limite. Então, eu tava reparando que no início do vídeo das eleições e nos documentos falam eleições de 2023, com imagens atuais da ilha. Mas com imagem amarelada em sépia, com conceito antigo. Então eu estava vendo os trailers. Porém, eu estava vendo os trailers. Você se lembra daquele trailer que é alguém misterioso, provavelmente o Alquacre, assistindo o vídeo da ilha? Então, naquele vídeo, 20 anos atrás, a imagem tinha cor. Mas no atual, 20 anos depois, está em sépia. Então, cara, muito confuso. Porque, assim, pode ser que, Elisa, pode ser que a gente esteja teorizando. A partir. A, a, até, até demais. Então, tipo assim, pode ser só um estilo que o que eles decidiram colocar no vídeo. Ou, sei lá, é. Pode ser só um estilo aleatório que a galera falou: ah, isso aqui é bonito. Mas, eu acho muito difícil. Eu acho muito difícil. Você já reagiu ao regret? Sim, a gente viu ontem. Se quiser ver, é na, na live de ontem, no início da live. Foi, Mano, que, na, que animação foda. Aquilo é a obra de arte, mano. Eu, na primeira vez que eu vi, velho, eu lacrimogi um pouquinho, mano. Muito foda, velho. Na moral. Pode ser só a estética, então. Pode ser. Mas a gente tem que lembrar que o Quacker tá pensando nessa série em mais de três ou quatro anos atrás. Então, pode ser e pode não ser ao mesmo tempo. É tipo um gato de Schrödinger. Ele pode ou não estar vivo dentro da caixa. Você viu o meu mano ninja tá bem contigo? E aí, Felipe. Bem-vindo à live, mano. Tô bom sim. Tô bom sim. Tamo conversando sobre o QSMP, teorizando. A gente teorizou pra caramba hoje, mano. A gente falou sobre viagem no tempo... Cara, tem muita coisa acontecendo, mano. Eu não sei o que. O que. Eu... Nossa, minha, minha voz tá falhando. Minha voz tá falhando. Mas é, daí a galera tá mandando as músicas aí. Se quiser mandar também, Felipe, é só mandar aí a música. Uh, agora, gente, vamos ver quantas músicas tem na fila. Tem 16 músicas na fila. Conforme for mandando, vai liberando mais a fila e tudo mais. Conforme for tocando, né, as músicas. Bora ver a animação lá do LoL que a, que a galera tava, tava sugerindo? A decola Que, velho, as animações do LoL é. Muito foda, vai, na moral, muito foda Ai, ai, vamos ver Primeiro, na verdade, primeiro Ah, não, não deixa, deixa, esquece, vamos lá Deixa eu pausar a música Falou, falou, Nabi, brigadão pela presença De verdade, muito obrigado Ó, oh, galera, vou deixar aqui mesmo Acho que assim tá bom o Warn, ele é um personagem LOL. É, eu acho que a maioria da galera não vai conhecer os personagens, mas. Cara, é muito legal pra quem conhece, mano. C. Joane. As animações contam a lore, mano. Acho tipo, que isso é muito legal porque. Eu queria muito que tivesse um jogo Triple A, tipo um Zelda, que contasse a lore dos personagens. Tipo, que você seguisse de uma forma linear. Tipo um God of War, sabe? Um jogo nesse estilo. LOL é um estilo totalmente diferente, não conta muita história. A gente só sabe Tem muita história para eles contar, sim. Pra quem não sabe, esse lugar que eles estão aí no gelo é Frey Fre George. Eu acho que eu tô falando errado, mas é Frey George. É tipo um reino da neve. E a Sejone é a rainha desse lugar. Eu acho que não, ela é a irmã da rainha. E a E a Kaisa Esses dois personagens acho que até hoje não tinha aparecido em animação Pelo menos eu não me lembro da, da época que eu jogava Bolivir né? É tipo um urso Com poder de raio assim O Pantheon A Leona é tipo um, Ela tem um escudo Com poder do sol o Quantum é um guerreiro, né? Tipo, eu não sei muito da história do quanto A Thali, ela, ela é tipo... Ela mexe com pedras. Tipo assim, ela consegue controlar e fazer as... Ela usa pedra pra ficar no outros, então. Tipo, ela tem um poder das pedras, né? tipo, eu não sei dizer. Eu de uma forma muito. muito assim por cima. Não, não, dá pra gente. Nossa, a gente vai. Nossa, não. Eu quero ver mais animação de logo. Eu gosto muito disso aí. Alguma guerra aconteceu, eu não sei da lore, então, tipo assim. Por isso que eu queria um jogo para saber mais da lore. Véio. O único jeito de saber da lore hoje em dia é ler, no, ler nos textos lá da lore muito incrível, mano. Olha isso, mano. A, a caixa é muito foda, velho. Muito legal, mano. Olha lá, é o poder da pedra que ela tipo, consegue controlar. Ela puxou uma montanha, sabe? Nem todo personagem tem envolvimento com magia. Por exemplo, o Pantheon é esse cara aí com o machadão e tudo mais. Eu acho que nem todos têm. Warning. Né? Muito bom, mano. Cara, na moral, gente, é, vocês curtiriam a, a reagir a mais animações hoje aqui na live? Porque, velho, eu gosto pra caralho, velho. Eu, eu, tipo assim, é o universo assim. Se vocês ach... Depois a gente vai assistir Kane e Cal, cara. É, é, um universo muito rico, mano. LoL. O jogo assim é meio bosta, porque dá muita raiva jogar LoL. porque tem uma comunidade meio tóxica. Por isso até que eu parei de jogar, mas tipo assim o é um universo, mano, nossa, velho. é muito legal. Acho maneiro... acho, acho meio, acho também. Nice, nice. Ah hum, A cinemática de Varus é linda também, gay. Varus, eu nunca vi essa. Varus. As we fall. Cinco anos atrás. Essa eu não conheço. É sobre quem? Quais é personagens? Ah, é do Varus. Entendi, entendi. Eu lembro, eu lembrava desse personagem. Vamos ver. É literalmente o nome do personagem. Rise, Rise é muito bom. A gente tem que ver também. Se eu não me engano, o Varus, ele tipo assim. O arco dele que ele usa, ele é tipo um arqueiro. O arco dele é tipo uma pessoa. Tipo, ele não é um, um só um arco. Eu acho, que é, eu, acho que é o, eu acho que é o marido dele, alguma coisa assim. Eu lembro um pouco das histórias. Voltei okay, agora, galera, o que aconteceu? A gente tá reagindo umas animações de LoL oh, e Tô falando sobre LoL. Eu acho que é isso mesmo. Ele vai tipo se fungir, o arco vai virar a arma dele, né? Não, não sei, eu não lembro. Gay e triste é o resumo do personagem? Eu acho que sim. Não me lembro, gente. Pra dizer que É isso mesmo. Na história dos Varus, eu acho que é aquilo que eu falei, mas. Cara, que foda, né, Rock? A Riot é muito foda em fazer animação, velho. Valorante, LOL, cara. Muito legal, mano. Olha lá, o arco. Eu acho que é esse o arco, né? Meio que ele se funde, né? É tipo assim: do, os dois amantes. Os do, os, os Amante, mano, namorado, esposo, não sei. As duas pessoas se fundem e se tornam o Varus. O Varus é as duas pessoas juntas, só que com o arco, né? É exatamente isso, eu acho. É, é o Varus, exato. Muito. Olha esse design de personagem, velho. Muito massa, na moral, velho. Muito da hora, cara. As cinemáticas é, de Diablo 5, please. para mim é da Blizz, a Blizzard é a melhor nisso, tem várias cinemáticas absurdas. A Diablo eu não conheço, gente, então não sei se eu vou reagir, porque eu vou ficar boiando e não vai ser uma, uma experiência tão legal. Um, eu nunca joguei nada de Diablo. Vocês curtiriam me ver jogando Diablo? Eu não sei. Porque realmente eu não, não, não manjo de Diablo, mano. O arco é um demônio preso, então são três pessoas juntas. Entendi! Caralho! Vale a pena mesmo se não conhecer. Uh, essa gravação já teria sido feita em décadas. Só que todos os participantes sofrem um loop temporal. Que tal Rise? Vamos ver Rise. Depois eu quero mostrar pra vocês. Uh, ah, acho que Rise. Rise é bom. Cara, na moral, muito legal, muito legal. Talvez a gente não jogue lá hoje, mas a gente vai ficar vendo umas animações. É muito legal. O novo, o novo parece bem legal, velho. Só que eu não tenho muito interesse porque eu nunca joguei nada, então não sei. Ué, por que sumiu? Ué, sumiu? Tá, gente, deixa eu ver o que aconteceu. Beleza, foi. Acho que agora vai. É a melhor da Rito Gomes, eu gosto demais aí também. E aí, Batatinha, bem vindo de volta. Ah tá, ah não, você tá falando da imagem. Ah tá. música é muito brava, mano. É meio antigo, eu acho, deve ser de 2018, 2006, não sei. Depois eu vejo. Apoiei, gente. que a batatinha tinha saído. Hum, legal, mano. Eu gosto demais, aí. Eu quero muito ver mais, mais obras do Arcane, mano. Tipo, além da Arcane, sabe? Porque a Arcane conta a história da Jinx, lá da galera de Piltover. Só que não conta a história dessa galera, tipo, tem muita história para contar. Tem muito arcane pra ser feito. Isso é muito legal de pensar isso. Mais as animações de história, porque isso aqui é mais tipo campeonato e tudo mais. Mostra os jogadores e tudo mais. Não mostra os personagens em si. Eu só fico triste que não tem, não tem isso no jogo. É tipo... é muito uma trap, cara. É, tipo. Uh... É, tipo assim, o jogo é totalmente abaixo do, da, do nível da, da animação. Por isso que eu queria um jogo, é, tipo assim, podia ser um jogo de 300 reais que contasse a história de uma área só do League of Legends. Tipo, um jogo de 300 reais, estilo God of War. Pode ser, não estilo God of War, tipo Ação e Aventura, né? É, só que mostrasse o universo, uma parte do universo, sabe? Isso é muito incrível. Eu nu nunca vi nada do jogo. É, é divertido de jogar, mas tipo assim, é meio frustrante às vezes. É gosto, né? Você gostar bastante. Tem três jogos assim, do Viego, do Silas e do Echo. Então, eu, eu vi os... Eu vi os três, eu vi lá do, do Viego. Do Silas eu não vi. Mas do Echo eu ainda não sou, né? E, tipo assim, não era exatamente o estilo que eu gostaria, sabe? Então não fui muito atrás. Mostra a jornada, né? Do, do pro player chegando até a taça do mundial. Muito foda, mano. 2018. Já tivemos a resposta. Vamos ver. Uma... Eu vou pesquisar aqui uma animação pra gente ver. LOL, vocês têm que ter cidade de muito em dia, porque perde ela inteira, exatamente. Ai, velho. É foda, mano. LOL é foda. Vamos ver aqui. League of Legends. Dá pra gente também ver umas animações de Overwatch, hein? O Overwatch é muito bom, galera, na moral. Vai jogar um LOLzinho hoje? Dá para jogar mais pro finalzinho. Vocês curtiriam mesmo? Eu quero ver mais umas animações primeiro. Um, cinematic. Vamos ver qual, qual que é a melhor. Uma das cinematics aqui parece. Nossa, na moral, muito bom, né? Tem uma, tem uma antigona de 8 anos atrás. É, a New Dawn. Só que ela não é a das melhores assim, é bom. Overwatch é incrível, mano Animação, história É mesmo no nível do LoL Eu queria muito que tivesse um jogo modo história do Overwatch, velho Só que eles cancelaram, né, mano O modo história do Overwatch Fiquei triste Fiquei triste, velho Eu fiquei triste ah, Aqui você viu Surgiu o risco do no TikTok Ah, mano Sempre vai ter, né, velho É só a galera ficando criando um monte de conta E fã, tá ligado é, é, é... Sempre vai ter Mas eu acho que não é nada envolvendo a lore e tudo mais. Não sei. Marco, adora tanto assim Roblox. Eu tô até considerando em bloquear a palavra, gente. Tá chato. Uh, vou ver aqui. É, tem a Warriors. Warriors é muito legal, velho. É muito massa, velho. Vou mostrar aqui pra vocês. vocês estão... Acho que é essa... essa aqui tô... acho que a maioria da galera conhece. É muito famosa aqui. Awaken. Awaken é boa também. Eu, quer dizer, eu, não, eu acho que... Eu não lembro qual que é mas Eu é tô ligado. Esse aqui fala sobre... Eu não lembro o nome dessa, dessa região. Esse aqui é o Garen. Lux. Eu não lembro o nome da região. Tem o Clover. Eu acho que é... Demacia. Demacia. É verdade. Eu ia falar... Outro nome. Não o Eu não sei. Quem conhece aí no chat o Vinicius13 e o Napoleão? A skin do Napoleão é baseada nesse personagem. Aham. Uhum, a skin do Napoleão é, é esse personagem, Napoleão13. Skin. É literalmente o israel só que é o Israel, é, é, é tipo assim a base é o Israel, tá ligado? É o Israel, mas ele é, é tipo mudou pra caramba, né? Então é o é Israel Gélido. Uh. Ele falou uma vez, se eu não me engano, não lembro. Esse é o Silas, né? Caitlyn, Caitlin. Muito da hora, velho Vai Pra quem viu o Arcane, velho Nossa, a vai a Caitlyn Muito chata, meu né, arcane, muito bom, mano. Eu vou marcar de bem live, gente. A caixa né, que já apareceu. got the... Cara, na moral, tem que, ter um, tem que ter uma um arcane sobre os outros personagens, velho. Uma série assim da né? Netflix, velho. O que é que ele tá vendo? A gente tá vendo. Oh, cara, caramba tá fazendo. Galera, Dena. Né? Tá, vou pausar aqui. Eu tô vendo animações do LOL, mano. A gente tá vendo umas animações do LOL. Muito da hora, velho. Tá, é, o AD passou, eu vou esperar um pouquinho pra continuar, beleza? Muito lindo, né? Mano, é muito foda. Vocês já viu alguma animação do LoL sem CS que eu tô vendo agora? Ou LXPC? Eu não sei como ler esse nome. Você já viu? A gente tá reagindo várias, velho. Então se quiser ver mais, fica aí. Vou no banheiro, já volto. E, galera, enquanto tá passando a AD, vocês podem ver aqui em cima a barrinha amarela. Eu vou aproveitar no banheiro. E daí depois a gente continua vendo essa animação. Eu acabei não calculando o tempo e o AD acabou atrapalhando. Foi mal. São muito boas demais, velho. Já volto. Virem as mesas com carinho. Aí é baderna baderna diferenciada? Nossa, chat, vocês são, são muito fofo Ai, né? Vamos voltar? Vamos voltar a ver? Porque acabou atrapalhando, foi mal aí, galera. Acabei calculando errado o tempo do, do Ade, eu acabei nem vendo, na verdade. Vamos lá. Let's go, let's go. Deixa eu pausar a música, porque senão vai ver uma bagerna. Ó, vamos vai, vamos ver. Valeria kawaii. A habilidade desse cara aí do Silas é é copiar a habilidade do inimigo. Então, tipo assim, essa espada aparecer na mão dele. É ele copiando a habilidade do, ga do Garen. É Garen, hein? é Garen, Essa é Lux, ela meio que mexe com luz. Mano, Mano eu, eu acho que Eu estava com o Deluxe oh, Mano, eu, eu não lembro desse cara, velho Esse, esse gigantão ah, eu, eu acho que eu era main Deluxe também Eu vou mostrar depois pra vocês meu perfil Deixa eu ver, deixa eu escolher Awaken, tem Awaken também Vamos Awaken, Awaken é muito bom, velho é essa mesmo, velho. Muito, muito bom. Véio. Eu gostava muito das animações do Galho. Galho, galho, verdade. Tipo, o universo do, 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 do LoL é muito rico. Darius. Não, Darius não. Não lembro o nome desse. Mas é irmão do Darius. Draven É, Draven Essa esqueci Ai Irelia Só não olha histórico, beleza Camila Trabalheira com os animais no Cinegiano, na moral. O orçamento desse assim. negócio. Tipo, equipe de roteiro, né? equipe que, que cuida da lore pra não ficar nada errado na lore. Porque, tipo, assim, além do trabalho de animal, o negócio desse tem que saber da lore pra não fazer errado, sabe? lore. Loops, beleza! É, aí sim, aí sim. É, vamos ver, vamos ver, galera. O nome novo ficou Poggers. Ficou muito legal. Eu não lembro. Ah, não, eu não vou tentar adivinhar os personagens, não. Eu esqueci o nome desse cara, grandão, aí Sion, verdade. É muito legal, batatinha Mesmo que você não entenda, as animações são muito lindas, velho. Esse é o Jin O Jin ele tem um negócio que, tipo, ele sempre dá quatro tiros. É sempre quatro. Acho que não vai mostrar 4 de fãs, será? Não sei se dá pra considerar a não, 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 não. não jogue, por favor. É, aprecie as animações que é melhor. essa última cena velho tem tem um, tem um lugar no mapa né do, do tem um mapa inteiro do vou mostrar pra você depois Acho que tem no Google aqui é aqui é um reino de de parece mais voltado para idade média tipo assim gladiador né aqui é um bagulho meio japonês velho cadê aqui não é aqui tipo um negócio mais mais tipo assim ah estilo oriental né mano eu acho muito foda velho essa tipo diversidade que tem no, no negócio Ionia, Ionia brabo. É verdade, é o nome do lugar. Deixa eu ver aqui. League of Legends, of Legends, Rune Terra. Run... O nome do lugar é Rune Terra. Mano, imagina tipo assim, gente. Imagine um jogo estilo Genshin ou Zelda em que você pode andar pelo mapa livremente, explorar, pegar baú, qualquer coisa. Só que você faz isso dentro do universo do LOL. Cara, isso é muito legal. Olha esse o mapa. Tá é meio lagado, não sei porquê, mas tá lagado. Aqui, ó, tem Shurima, tem Targon, tem Xtal Xtal é muito legal, velho. Piltover Zan, Noxus, Freljord, Fre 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 que seria Freljord, né? Não sei como fala. Demacia, Ionia, Big, Big Water. Não, B Build Water. Sei lá, não sei como fala. Tem um jogo que se passa aqui, se eu não me engano. Tem um jogo que se passa aqui. Shadow Isles, sei lá, velho. Meu sonho é um MMORPG de Runeterra, mano. Seria incrível, véio. E é isso. Ah, acho, que, acho que deu de animação por hoje. Ah, querem teorizar sobre o QSMP? Big Water é das Águas de Stentina. Ah, entendi. Águas de Sentina. Se eu não me engano, tinha um, tinha um rumor de MMORPG do LoL. Interessante, interessante. Eu, eu hype, hein, velho, pra caralho. Se tiver, eu jogo pra caralho em mano. Continuo mandando suas músicas de vocês. Uh, na verdade, acho que eu vou, vou, vou fechar por enquanto. Porque já tem bastante música. E daí, se conforme for acabando, eu abro de novo, beleza? O jogo do Silas conta muita história. Interessante. É o. o do Silas seria o, o Ruined King. Jogue em X Ninja, jogo, jogo. Eu queria até jogar em live depois, gente, mas não sei. Não sei se vocês gostariam. Não, qual que é o jogo do Silas? É Mage Seeker. Ah, qual que vocês acham melhor, Mage Seeker? Ah, mas pera não é, não é, acho que não vai ser, não é no estilo que eu gosto não. É legal, mas não é um estilo que eu gostaria não. É um, parece é um, é D, né? É lançou recentemente? O jogo principal se passa em Noxus? Qual é o jogo principal? O LoL? Não, o Lore ele não tem região. Ele não é sobre história. É só sobre gameplay. Você joga os personagens. É PVP. Tipo isso. Tem pouco tempo sim. Entendi. Interessante. Foi em abril. Acabei de ver aqui. Foi mal. Ah, temos muitos espaços vazios e impedem grande parte da teoria. Acredito que hoje podemos ver alguns pontos se encaixando. Se o Slime Cycle tiver algo para adicionar na lore. É, então. Eu acho que a gente já teorizou pra caramba né? hoje, né, Oiza? Acho que se, eu não sei se tem alguma coisa pra gente teorizar mais hoje. Não tem muito mais informação. A gente falou sobre viagem no tempo. Ah, tem uma teoria assim que eu não falei. O, o Pedrinho, eu vou mandar o roubo depois dele aí no chat. Ele mandou uma teoria assim, ó. Vamos ver, se, vamos ver se vocês concordam. Fala, Ninja. Então, tem uma teoria. O Forever falou que é possível que os ovos sejam pessoas que já estão há muito tempo na ilha e viraram ovos. O Selbit também falou sobre ontem. isso sobre, é, sobre isso ontem quando ficou sendo assombrado pelo Romero Richas. Logo no final da live do o do Cellbit, o Richas meio que lembrou do quadro. Aí que vem minha teoria. O Romero Richards aos poucos vai consumir o Richardson. Não sei, se, é, não só aparecer quando ele está dormindo, e sim quando ele está acordado. Meio que possuindo ele. Então, quem deu o quadro no final do, da live foi o Romero Richas. Outra coisa também, o Richardson anda meio teimoso, não querendo usar a armadura, segurar o totem. Talvez também seja a aparição do Romero Richas. O que, que vocês acham, gente? Vocês acham que faz sentido? Se a teoria estiver certa... Uh, se a teoria do Forever que os ovos são pessoas que estavam na ilha antes deles... Estão só... Só tinha uma pessoa de cada país. Senão, o que aconteceu com os outros países? Eu acho que não tem nada a ver, velho. Tipo assim... Acho que... Tá pior que eu acho que não tem nada a ver com países e tudo mais. Eu acho que... Isso não entraria na lore. Tipo assim, ah uma pessoa da França, nada a ver. Tipo, eu acho que. Eu acho que, não, eu acho que os ovos não são realmente dos países. Porque os ovos não lembram do passado. Eles podem ter apagado a, pessoa, a, a memória de tal pessoa, botado no corpo de um ovo francês. E falar, ah, você era da França. E o ovo vai falar, beleza. Porque não lembra do passado dele. Então, eu acho que a lore não entraria nos países nesse caso. Não sei o que vocês acham. O que vocês acham? Eu acho que o Romero Richas é uma persona nova. Eu não acho muito. Eu não, eu não gosto muito da teoria das pessoas serem novas. Precis, precisaria de mais provas, é. Isso do Richards não querer usar a armadura, eu acho que é só parte da RP, porque o Richas é meio que um bebê, né? Nem nasceu ainda. É tipo. É. Tipo, teimoso e tudo mais. E aí, Laura, bem vinda à live. Uh, teorizar é muito difícil, porque o Quacker falou. Falou... A Laura ainda. Pera aí. Porque, como o Quacker falou, a Laura ainda está muito no início. Ele falou isso. Isso é interessante. Isso ter saído da boca do Croakie é muito foda. Então quer dizer que com certeza o que o provavelmente vai durar mais de um ano. Dois, quem sabe. Só vou na teoria do Mike que o Phelps e o Selbit estão virando o aos poucos, porque, por exemplo, o Phelps com as unhas do Crocuta e o Selbit com a franja ficando branca. Então, a galera na live falou ontem que esse, esse negócio da unha do cucurute no Celt, pelo que eu entendi, pelo que a galera falou, não é unha. É tipo, ele, ele tentou fazer na skin dele a tatuagem dele da vida real. Não sei se é isso. Porque eu não acompanho muito o Felps. Se alguém acompanhar isso, souber disso. Fala aí pra gente não. É. Tipo, na skin do, do Felps, se você for ver atualmente, tem. Tipo, eu vou mostrar aqui na tela. <laughs> Foi a galera no chat que falou, galera. Não sei se é realmente isso. Acho que o, o Lauer que tá aí no chat ele manja bastante do, do Phelps. É isso aqui, ó. O... Será que é lore ou. Isso aqui, ó. Opa, pera. Aqui, ó. Essa, esses dois pontinhos pretos em cada mão. A galera no chat, na live falou que era tatuagem. não sei se seria mão do cucurute porque até que a. porque tipo assim a unha do cucurute não é assim galera não não me lembro se era que aqui o npc que o npc um não é, é um né vai ser interessante oh. quando os códigos começarem a atacar os candidatos a presidente aqui ó que o npc zero onze que isso que serve a unha do Cucurut é nas, nas diagonais, gente. O do Phelps não é. O do Phelps é, não é na diagonal, tá vendo? Nossa, muita propaganda na tela, velho. Vai ser interessante quando os códigos começarem a atacar os candidatos a presidente. Eu acho que não vão. Se, se acontecer, vai ser, da, vai ser muito louco, velho. Mas é difícil. A tatuagem do Phelps é bem diferente disso. Mas será que ele explicou, gente? Então. Então, eu não sei quem me falou, mas então me passaram fake news. Porque falaram na última live que era representando tatuagem que ele tentou fazer e tudo mais. Não sei se seria isso. Cadê o blocker, Ninja? Eu sou o criador de conteúdo, Lauer. É meio antiético eu anti usar Adblocker, velho. Eu não vou usar Adblocker, galera. Só fazer você desativar no YouTube? Ah, mesmo assim, gente, mesmo assim Tipo assim Eu, eu acho, sério, eu acho, acho Tranquilo usar Insight, que parece propaganda Quase pornô Mas, tipo assim, essas, essas propagandas normaisinhas acho que é de boa, sabe E aí, Glitter, bem-vindo à live Ah, uh, então, tipo assim Eu evito usar adblock em tudo Eu tô vendo oh, o, o YouTube tá fazendo um bagulho muito bom Tem como pôr whitelist? Interessante isso aí o adblock do, do, do Opera funciona? É porque sei lá, velho. o NameMC também é um negócio que você entra de graça, eu uso o site de graça deles e tudo mais, eu não sei, acho que eu não usaria também, não. O uh, que, que eu ia falar? Yasmin, bem vindo à live. Be welcome to the stream, I don't know if you speak Portuguese or English, but be welcome, uh, or Spanish. Uh, how's it going? Eu só vi o relance no Twitter e não conheço que, ninguém que vende. Ok, skin? Aí galera, a gente tá em 34% da meta da. Da. Como que é o nome? Do desafio da comunidade pra gente fazer a live 100% em inglês. Se vocês tiverem pontos, vocês acabaram de chegar na live, não sei. Ajudem aí na meta. É com os pontos que vocês ganham nas lives. Isso, skin, entendi. Ah, valeu, valeu, Glitter. A gente vai, essa live vai ser bem legal, vai. Tô bem animado para fazer. Daí a gente tava teorizando sobre QSMP. É, eu acho que aquela teoria do... Eu não sei, não sei. A viagem no tempo ainda... Eu tô com o pé atrás. Vou mostrar pra você, Lauer, Você chegou agora na live? Eu, a, o tema do live tá sendo a viagem do tempo, mano. Tem uma galera no, no Twitter teorizando sobre uma teoria sobre viagem no tempo no QSMP. sMP Mano, eu terminei de fazer minha base. Uh, vambora. Depois eu quero ver, mano, na próxima live. Foi complicado. Nossa, velho, aquela lá deu, deu trabalho, velho. Com Coassou. As folhas? Como assim as folhas? Ah, zona, né? Tem uma zona no topo. Ó. Pera aí, vou pausar aqui a música, gente. Vou teorizar aqui pra vocês. Uh, basicamente, uh, eu não sei se você viu o Lauer e galera. Não sei se vocês viram, galera. Eu já falei isso aqui, uma, essa que é a terceira vez que eu tô mostrando live, mas é. Sempre tem gente nova na live, então beleza. O QSMP, dia 14 de junho, ele postou. Mas, tipo assim, 14 de junho, mas. É. É, 14 de junho. Tá certo. Ele, ele postou isso aqui no Twitter. No nosso horário era 14 de junho, mas em no outros horário era dia 15. Era entre dia 15 e dia 14. Era tipo no finalzinho do dia 14 no início do dia 15, independendo do fuso horário. Ele postou assim: grande anúncio no QSMP amanhã, dia 14 de junho, às 1 hora da tarde. Que daria 5 horas do Brasil. 5 horas da tarde do Brasil. Tá no fuso horário. Daí, beleza, eles botaram assim: esperamos que você aproveite a ilha. Fique, fique, fique bem, né? Daí, beleza. A gente achava que era um anúncio que ia rolar sobre as eleições. Daí deu que 5 horas da tarde, deu 6, não teve anúncio, daí beleza. Só que é, a galera, por exemplo, eu comentei aqui, wait, the, the date is wrong, isn't it? Tipo, wait, pera, a, a data tá errada, não tá? Daí, realmente, como que ia ter um anúncio dia 14 de junho, às 1 hora da tarde, sendo que já era 11 horas da noite, né, já tinha passado as 5 horas da tarde do Brasil? Tipo assim, tipo, os caras deixaram pra postar de noite, o bagulho sendo... Não teve anúncio no dia 14, então, tipo, beleza, a gente pensou, ah, é só ir digitação... E na verdade o anúncio vai ser amanhã, galera, dia 15. Então vamos ficar animados aí, tem anúncio dia 15. Na última live eu falei isso. Eu falei assim, galera, fiquem preparados. Hoje às 5 horas da tarde tem anúncio. Só que não teve. Daí surgiu uma teoria. Porque faz muito sentido essa teoria de sobre viagem no tempo. Até agora é a, que, é a única que eu vi sobre isso. Porque não faz sentido eles deixarem esse anúncio aqui na, na conta deles, se for um erro de digitação. Eles não avisaram que foi erro de digitação. E deixaram lá. Ou seja, só ignoraram, postaram, não aconteceu nada. E beleza. Daí surgiu a teoria da viagem no tempo. Que é a única que eu vi. Faz um pouco de sentido. Mas não, provavelmente não é a certa. Teorias são. A maioria das teorias são. São é, só, só, só teorias, sabe? Se pá, eles erraram e vão enfiar uma viagem no tempo porque gostaram da ideia. Imagina, velho. Então, não, mas o Lauer, tem bagulho de desde 2019 envolvendo viagem no tempo. Ó, oh, vou falar isso aqui, ó. Via é, teoria de viagem no tempo é, sobre o QSMP. Daí deve postaram a reação da galera, eu até apareci. Daí, beleza. Foi um, foi um funk que fez. Esse cara aqui é até brasileiro, mano. Daí o Quackery, em 2019, ele postou um texto assim. Por que caralho, o Chester dos padrinhos mágicos tem um padrinho mágico? E o time não. Time só tem um problema. É, porque, assim, para quem não sabe, o contexto é. Pra, no, no universo do quadrinho mágico, pra você ganhar um quadrinho mágico, um padrinho mágico. Você tem que ser uma criança meio que pobre e que sofre muito. Daí o padrinho mágico vai estar ali pra te ajudar e te fazer feliz. Tipo isso. Tem que ser alguém que, que precisa do padrinho mágico. Hello, hello, what what what? What what, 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 what take? I don't know. But welcome to the stream, we're just talking about the theory, guys. Uh, I'm talking Portuguese because my major part of my viewers are Portuguese, but uh I talk in my English too. Daí beleza. Voltando ao contexto. É, quem, quem, quem recebe padrinhos mágicos é a galera que é mais necessitada, né? porque a gente sabe, tem que sofrer, tem que ser pobre e tudo mais. É tipo isso. Eu acho que eu expliquei, eu expliquei certo. Yeah, feel free to talk in English in the chat, guys. I will answer, I will go, I will answer you uh, in English too. Uh, daí, beleza. Ele perguntou, mano, por que, que o Chester não tem um padrinho mágico que o time tem? O time não... Ele não é tão... Ele não sofre igual o Chester. Porque o Chester ele é pobre, ele não tem casa, ele vive num, em condições deploráveis, o pai dele é odiado por toda a cidade e tem que vestir uma, um saco de pão na cabeça. E daí, o, o, na opinião do Quaker, o Chester deveria. Ele merecia mais. Daí eu fui no Google lá porque que ele não tem um padrinho mágico, é basicamente porque ele é amado muito pela família dele. O pai dele ama muito ele. Daí isso seria alguma coisa, tipo assim. Ah, ele é muito amado, então não precisa. Tipo, é essa é a justificativa que eu encontrei no Google pra ele não ter. Daí, beleza. 2019, tweet sobre 2019, sobre o Chester. Vai fazer sentido, vai fazer sentido. Daí, é, dia 14 de junho, o Quack postou esse tweet aqui, ó. De novo, ele, ele fez a mesma pergunta: Por que, que o Chester não tem um padrinho mágico? Daí, logo em seguida, ele apagou. Ele postou isso dia 14, foi agora, nessa semana. Ele postou e apagou. Ele reciclou uma ideia que ele já tinha feito no 2019. Daí, beleza. A gente pesquisa: Por que Chester não tem um padrinho mágico? Daí, o Google deu assim. É... Como o último desejo dele era, era, tipo, voltar no tempo, daí a gente descobriu que o Chester é um personagem que, que tem envolvimento com viagem no tempo nos quadrinhos mágicos. Daí, beleza. Ah, daí... daí Deixa eu mostrar isso aqui pra vocês. O, o Chester tendo envolvimento com viagem no tempo nos quadrinhos mágicos. Beleza, beleza, beleza. Daí, aqui no Bing, no, na inteligência oficial do Bing, eu perguntei a inteligência oficial... É, Chester já se envolveu em viagem no tempo nos padrinhos mágicos? A gente descobriu que ele já se envolveu em vários episódios, acho que foi uns 4 ou 5 episódios que ele se envolveu em viagem no tempo aqui. Daí no último aqui que o Bing deu pra gente, ele falou assim: o que aconteceu com o Jimmy Turner? É o nome do episódio. Ele e AJ, que é um amigo dele lá da escola, do. do, da, do é um amigo nerd, eu acho, se a galera falou. Viajam para o passado com o time e seus padrinhos mágicos. Para descobrir o que aconteceu com ele quando ele desapareceu por 50 anos. Daí, beleza, 50 anos, tranquilo, beleza? Uma da, um número redondo, tranquilo. Daí na teoria aqui, a gente, a gente já visto esses 50 anos aparecendo aqui, quer ver? Uhum. Junho, dia 14 e 2023. Hoje. Não, ontem, anteontem. Anteontem. Uma quarta-feira, Quer Studios postou o um tweet sobre o próximo dia que seria o anúncio. Só que o, o próximo dia não era dia 14, era dia 15. Que era numa. É. Pera. Deixa eu. Nossa, eu buguei, pera. Quim, daí, tipo assim, o próximo dia seria quinta-feira, que foi ontem. Ontem não teve anúncio. E, pera, eu conheço a lore do, do, dos padrinhos mágicos? Uh, interessante. Daí, beleza, quinta-feira era seria supostamente o dia do, do anúncio. Que seria tomorrow, quinta-feira, dia 14 de junho. Só que era, é, não era é, 14, era 15. Só que 50 anos atrás dessa lore, de, tipo, de, do, dos padrinhos mágicos, né? Que daí, eu acho que foi daí que veio os 50 anos que essa pessoa da teoria tirou. Esses 50 anos aqui. Seria 50 anos atrás, tipo, 14 de junho de 1973. Quinta-feira. Essa parte já começou a parar de fazer sentido. É, mu é muita informação que parece que não bate. Mas daí beleza. Vamos seguir na teoria como se tipo, fizesse, fizesse todo sentido agora. Então ele fala assim que o 14 não foi um erro. A ele está no passado 50 anos atrás. Daí, segundo o cara da teoria. Daí, ó. Pera, o que a Sofia acabou de falar sobre a placenta do Richards não era uma placenta, não tinha DNA. Era um produto de conservação para proteger do tempo. What the fuck? Richardson estava guardado há quanto tempo? Isso aqui é muito par, isso aqui é muito bom, porque a, a, isso aqui saiu da Sofia. Realmente a Sofia falou isso. Uh, se eu não me engano, né? Se eu tiver errado, me corrijam e então dentro da lore, os ovos são meio antigos por ter cons, por conservantes, né? Daí eles falam também que é, eles teorizam que tipo assim é por isso que os vídeos da Federação sempre tem esse tom mais vintage, esse tom mais antigo, sabe? Porque é se passa numa data passada, numa da, tipo assim numa época antiga. Daí foi, daí tipo, essa parte eu não entendi muito qual seria o sentido. Daí Dia 13 de junho foi a live do Quackley que ele botou o título de The Final Day. Pode ser envolvimento a lore, pode ser pra caralho. Porque. Ele só ficou brincando com as capivaras, não teve nada de importante nessa lore. Né, sobre esse título. E é isso, eu acho que. Ele não. não sei lá, a teoria ainda tá meio furada. Uh, mas, tipo assim, é o início. Porque, velho. Gente, não faz sentido eles postarem algo. Falando que ia é, que é ter um anúncio, só que não aconteceu o anúncio... Eles não se explicarem... Eles não, não fazerem mais nada, sabe? Ninjas, vem cá, eu tenho que explicar uma coisa... Beleza, vamos cá... Vocês vão instalar o... Alô? Tá, estão te escutando... É, é o seguinte... Esse negócio da, do... Do Padrinhos Mágicos... Eu não sei se você sabe, ou se o chat sabe... É, o time ele fez um desejo... Há 50 anos atrás... Sobre... para poder parar o tempo. porque né, Ah, eu lembro! Você... Exato, quando você cresce, você perde. Sim, tem, tem os... um episódio que eles padrinhos. descobrem isso. Exato, eles descobrem isso. Então, provavelmente aconteceu alguma coisa semelhante nesse quesito de parar o tempo e eles estão presos num arco temporal. Aí eu não sei, eu não, eu não assisti o episódio, eu não sei se eles param esse... Esse Warp Temporal. Então, como ele disse The Final Day, pode ser sim, em sentido a Final Day do Warp Temporal. Então, agora voltou e o tempo tá andando. Hmm. Ou não. É, é uma possibilidade esse Final Day no quesito de o Warp Temporal acabou. Sim. E isso é muito doido, cara. cara. Mas não faz muito sentido esse negócio que a, a placenta entre aspas, ser algo que conserva o tempo, porque o tempo já tá teoricamente parado. Então, então por que que tem que conservar? exato caralho velho pior que eu, agora tu me desbloqueou a memória porque eu lembro que tipo, tem um episódio lá que ele vai naquela naquele reino tipo que tem aquele cara fortão das que é, fadas tipo... é. Uhum. e eles falam que tem um desejo que ele fez que ninguém sabe o que aconteceu porque Sim. ele pediu para todo mundo esquecer que era o desejo de pedindo para parar o tempo caralho que, mano moral que eu sempre tem que saber de osni né? tem que saber de padrinhos mágicos mano. Pois é, mano. só que eu não lembro é alguém aí no chat lembra porque eu não lembro se ele pediu pro tempo parar ou pras pessoas pararem de envelhecer eu não lembro qual dos dois que foi. Eu posso pesquisar, mas eu acho... Eu não lembro qual dos dois que foi, porque agora que eu me lembrei. Eu acho que eles só param de envelhecer. Caraca, mano. Então, a segunda opção é aí, ó. Falaram. Então, o tempo avança, mas as pessoas continuam da mesma idade para sempre. Então, a ilha pode ser um warp temporal que... É isso, tá ligado? Uhum. Vocês estão presos lá e vocês vão ficar para sempre da mesma idade. E eles vão ser usados pra algum objetivo aí que a gente já não sabe. Caraca, velho. Na moral, eu vou, depois eu vou tentar pegar essa parte e postar no Twitter, velho, pra galera. Que eu não lembrava, velho. Com Qual Com açúcar. eu vou lá, pois hein, galera. É. Ah. é isso, é isso, é isso. Esse é só. Porque é difícil de explicar Sim, isso. No nossa, chat. nossa, não ia ter como explicar isso. Exato, exato, exato. Mas é isso. é Eu gosto isso. que vai só chamar, mano. Mais, né? mano okay. Seria muito massa. Gente. Não. Então, tem muito sentido agora, velho. Cadê o Scott, velho? Cadê o Scott? Cara, velho. O Kukuruchi tá bem a vibe de um personagem dos Padrinhos Mágicos mesmo. Caraca, é verdade, né? Ele tá ali para fazer a galera feliz e tudo mais, né? Nossa, velho. Galera, partiu assistir Osni, partiu assistir Padrinhos Mágicos pra gente poder entender. Agora faz mais sentido, pois é. Ele meio que realiza, realiza desejos também, né? Sim. Calma. Cara, vamos. Então, o Quack pensa nesse bagulho há, há muito tempo, mano. Pera, pera, a pessoa que fez esse vídeo da teoria acabou de mandar a mensagem. Estou na live e fiz ontem a thread... De... olá! não. A Não. Alarme tocou aqui. Eu estou na live e ontem eu fiz a thread explicando a teoria dos ovos serem os, os criadores dos códigos. Eita, eu vou ter que ler depois da live, eu acho, hein? É muito longa, na verdade. Eu vou ler depois da live, daí eu posso trazer numa uma próxima live, hein. Gente, essa teoria. Cara, que isso é muito legal, véio. ver teoria em live é muito massa. Muito, muito massa, véi. Ler na live é inglês em muito longa, galera. Uh... Buenos dias. Buenos dias. Uh, guys, I don't know if there is anyone in this stream that, that, that doesn't understand so much Portuguese, but if you have any questions, se você tem alguma pergunta que eu posso explicar para você, apenas pergunte. Eu sei que há algumas pessoas nesse chat que falam espanhol. Eu não falo muito espanhol, mas estou aprendendo. Eu sei algumas palavras. Eu não falo muito. Sim, é como uma teoria que... Eu enviei o link para você. So you can see o Ateca. É this link here. Ok, ok, valeu, valeu, Laura. Vamos ver isso aqui. Vamos ver isso aqui, galera. Revelação mais chocante e bizarra dos desenhos. <laughs> Concedemos um pedido secreto ao time, Talvez. certo? Cosmo, eu não me lembro. Ah, Também eu não lembro de muita coisa. Ah, oh, tá legal. Eu fiz mesmo um pedido secreto. O Cosmo não se lembra de conceder porque eu desejei que ele esquecesse. Daniel, o que foi que você pediu? Calma, não fique zangado. Eu pedi secretamente que todos parassem de envelhecer para eu continuar com 10 anos e manter minhas fadas para sempre. O oh, quê? quando fez esse pedido? Ah, tá. Há 50 anos. Caraca, véi. Na moral, na moral, depois disso aqui, velho, depois da gente saber disso aqui que o Laura contou pra gente, não tem como a gente dizer que aquilo lá foi um post aleatório que o Quacker fez, velho, sobre o Chester. O cara é um Selbit, é um mano. O cara ele tá pensando muito, velho. O Quaker, ele é um. Véi. Quaker is a genius, man. He's, he's building a lore on the, on the QSP just insane, man. O mano é um gênio, seu Bro is cooking, yeah. Nossa, velho, na moral. Muito massa, mano. Vou botar a musiquinha aqui. Uh, vocês têm alguma coisa pra falar, galera? Não é possível que ele esteja pensando nisso há quatro anos. É possível. É como se ele estivesse desenvolvendo um jogo, gente. Pensem que, o, o, por exemplo, o Celt está desenvolvendo o, o Enigma do Medo há três anos. É como se o, o Quackery estivesse desenvolvendo um jogo, que seria... É um jogo, né? A pessoa está ali jogando a história do jogo. Ele tá desenvolvendo essa lore com uma equipe de roteiristas há mais de quatro anos, velho. A gente não sabe até quando, né? Qual que é o máximo de tempo? Mas bizarro, né, gente? Cara, isso é muito legal, mano. Eu quero falar, mano, esse projeto de sobrecriação de conteúdo, a arte, é incrível, velho. Dá muito hype pra, pra criar conteúdo. Ver como que o, a galera grande faz e tudo mais, velho. Bizarro isso é demais, velho. Qual é que ele está cozinhando, mano? Ok, obrigado. Mas explica por que os ovos têm conservante, porque os códigos só atacam eles e não os humanos. Mas explica por que os ovos têm conservante e porque os códigos só atacam eles e não os humanos. Pera, mas você. É, Isa, eu acho que você é, tá aí na live ainda? A Isa é quem bolou essa teoria da viagem no tempo. Se, se tu tiver na live ainda, manda pra mim essa partitinha da thread, porque ela é bem grande. Eu não sei quando que. Onde, em qual parte vai estar tá falando sobre o conservante dos ovos. É, se, eu não, se, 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 eu vou, se eu tiver que ler tudo lá, eu vou, eu vou explicar na próxima live, beleza? Qual isa? Não, não é você. É a isa que tem o. Arroba, eu vou mandar o, arroba, o Twitter dela pra vocês aqui. Daí se vocês quiserem, é, sigam ela. Ela faz teorias. Meu Deus, eu tô muito cego, eu preciso conversar com minha cabeça. Quer conservar minha cabeça pro casamento. Até mais, chat. Até mais, até mais, Felipe. Bom. É. Boa sexta-feira. Boa sexta-feira pra. Louco! Davizinho. Davizinho 1 da just cheered 100 bets. Obrigadão pelo Quagli 100 bits. Cara. Ando 2019. Yeah, sim. Muito obrigado pelo 100 bits e o HD acabou passando e atrapalhou tudo, mas. Aí foda. Muito obrigado, de verdade, Davizinho. Não sei se tu tá escutando agora, porque o AD deve ter interrompido. É, o AD... O, tá... Tancou o AD? Peraí, peraí. Aí. Vou esperar o AD pra agradecer. Não sei se ele tá no AD agora. Peraí. Muito obrigado se você estiver escutando e... De verdade, muito obrigado. Depois eu agradeço de novo. É, velho. Velho, é muito legal pensar nisso, mano. Vou resumir aqui porque é mais fácil. detalhe muito na thread. Eu vou ler depois da live, mano. Ou amanhã cedo. Muito obrigado, de verdade, Davizinho. Eu vou beber água. Eu vou no banheiro. vou aproveitar no banheiro de novo. Porque eu tô bebendo muita água. É... É muita, muita coisa para falar. daí da sede, velho. Sarrada na ilha aqui? Sei lá o que, que é isso. Não sei. Mas ó, o AD acabou. É, eu acho que o Davizinho deve estar estando aí. Muito obrigado de verdade pelos 100 bits, cara. E assim, uh, o Kyrie tá bolando uma história há bastante tempo, cara. Isso é muito legal. Só que, gente, eu parei pra pensar ali na hora que eu tava indo no banheiro. Se a gente pensar nessa coisa aí que o Laura falou, aonde que entra o Chester? Tipo assim, de onde o cara veio? Tipo que ele, daí ele, ele se desconecta totalmente da teoria, porque foi totalmente o, o time que que, que pediu para congelar o tempo e tal do mais. Só uma referência? Então... Pode ser? É, eu acho que talvez seja só uma referência. Do RPG do Selbo? Essa música é do RPG do Selbo? É baseado, né? Não é do RPG, né? É do Ozzy, né? Talvez. Não sei. O Chester viajou no tempo 50 anos. O time trancou o tempo por 50 anos. É sério? Tipo assim. Eu achei que era só uma coisa. Aconteceu então essas, esses dois eventos? O Alex. É Flammage? Entendi, entendi. Uh, mano, eu acho que é só uma referência para poder exemplificar o que tá rolando aí. Tem um episódio que o Chester ganha padrinhos mágicos que o time pede pra, pra não existir. Não sei, tô chutando, porque o Chester viaja, a gente sabe. É, então. Velho, eu vou ter que assistir os episódios do padrinho mágico, gente. <laughs> Cara, eu, queria, eu quero muito conseguir. Vê se essa teoria tá certa, véi. Deixa eu ver o que mandaram lá no Twitter, porque não sei se mandaram. Ah, mandaram. Mandaram aqui de forma resumida por que, que os ovos têm placenta e tudo mais. Os ovos teriam os cérebros ou a alma dos cientistas que criaram os códigos. A federação fez isso para tentar rever eles e saberem como os códigos foram criados. Por isso é que tem conservantes. Por isso que os ovos têm placenta e conseguem se comunicar com os humanos. Uh, já é estranho os ovos conseguirem comunicar e outro, outro animal não. Uh, e os códigos atacam os ovos porque são os únicos que têm o segredo de como acabar com eles. Parece muito aleatório, mas tá tudo explicadinho por isso que tá a Thread gigante que... Ah, tá. Na Thread deve fazer sentido. Eu vou, eu vou dar uma lida depois na Thread. Por que os códigos atacam os próprios... Então, não sei. Eu tenho que ver, velho. A Thread é bem longa, então talvez faça muito sentido se eu ler a Thread inteira. Ahn... Uh... Tem mais alguma coisa que vocês querem teorizar? Are you Sofia? No, I'm not Sofia. É verdade, batatinha. Pelo menos não foi Richardson. Talvez eles não saibam o que são eles? Hum. Para, para de teorizar por hoje. Meu cérebro só quer alineação por por parte do casamento do Gapodô. É verdade, né? O que seriam os códigos, então? Isso que a gente não sabe até hoje. Pelo menos eu não sei. Nossa, aí é cancelar, hein. Drink some water, man. kidney stones not cool, right? Quê? Ah, tá, bebe água. Pobre, a questão é que ali pode conter propriedades anômalas que podem influenciar a idade dos participantes, será? Não entendi nada, mas talvez. Não... pode ser qualquer coisa, gente. Eu acho que, assim, não tem como vocês mandar uma teoria e falar assim, é, perguntar se faz sentido. Eu acho que qualquer coisa faz sentido se tiver. Um... É, qualquer teoria eu acho que é válida, né, mano? Não entendi nada, mas talvez. É, velho. É porque assim, teoria não tem. As teorias não. Não precisam ter um. É, eu posso dizer uma teoria que tipo, tem um ponto que faz sentido porque a gente não sabe todas as informações possíveis ainda, tipo todos os ovos serem de ornitorrinco? Como assim? Não é algo buguei. Se tiver uma, um ponto que prove isso, eu acho que faz sentido, tipo assim que pode, pode ser uma teoria válida. Mas acho que só Engraçado falar que tal, coisa, tal coisa, tal coisa que é melhor tipo não. Vírus ou algo Daí que ninguém é é processa. Engraçado que os códigos são tipo vírus ou algo que o mundo não processa. Exatamente, a federação não enxerga eles. O Kurut não fala sobre eles, ele só dá risada. Pô, na teoria tudo faz sentido. A ilha pode ser um time de um time looping. E os códigos podem ser ovos mortos. O dragão pode ser uma, uma chihuahua. É verdade. Na é verdade, aí é foda. Você acha que os ovos vão chocar o quê? Então, eu não sei se os ovos vão chocar algo, porque não parece não, parece não ter DNA, né? Então, não sei, gente. Acho que a teoria do céu foi muito bom. Acho que aqueles, aqueles ovos são as pessoas do passado que estavam na ilha. Acho que a federação pegou aquelas pessoas e, torna, é, e tornaram-as em ovos. Então o pessoal de agora talvez virem ovos também. Não sei. Ninja Gui é o Richardson. Ninja Gui é o Richardson. Richas na live falou que ele usa ovos. E também sempre que o Ninja sai da live, o Richas aparece. Não, gente, não sou o Richardson. Ele é um homem fracoático que também bota ovos. Música do Perry, o Warren tan não, tan não lembro. Não lembro como que é. Acho que os ovos nem chocar A Federação aparentemente criou eles. Então, é a teoria do forever, sim. Só que o, é, o, o Selby falou, acho que foi ontem, ou anteontem, não sei. E a galera e eu postei né da galera viu e daí tipo é mais é a teoria original do forever mas não importa de quem é galera teoria é algo que não é 100% certeza mas só a certeza de que algo pode desmentir o quê mas só a certeza que algo pode, pode desmentir algo não entendi nada os ovos provavelmente são artificiais e essa loucura do Riches Romero Riches acabei não entendendo nada tem uma galera falando que é, o Romero Riches vai consumir o Riches e tudo mais ah, não sei, velho. Não, não sou do rock, Isa. Por isso eu não sou o Richardson. A gente p, a gente p. Acho, eu acho que era a zoeira do Richardson. Então, pode ser só um meme dele mesmo, mas eu acho que também pode ser uma lore. Tipo, uma lore bem profunda. Então você ou a gente p. Cara, <laughs> o negócio da minha live é que a galera sempre quer descobrir quem eu sou. É muito engraçado. Engraçado que a teoria é o ponto alto da ciência e a gente, a gente e a gente ir pra todo lado. Engraçado que a teoria é o ponto alto da ciência e a gente ir para todo lado. Acho que sim. Ah, e a gente usa pra todo lado. Sim. Tipo assim, a teoria é um negócio que ajuda muito na parte científica do mundo, né? Para saber as coisas, vai funciona para qualquer coisa também. And when they discover Ninja is Cucurucho. no, no, Ateca, no, I'm not Cucurucho. Ateca, you, your first language is, is Spanish or English? Because you are, you can understand me when I talk in Portuguese a little bit. French? Oh, that is insane! You are learning, you are learning Portuguese, or you are, you are reading the subtitles. how can you, how can you understand me? A little bit, yeah. Oh, that's so incredible. I, I'm, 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 I'm learning uh, Spanish through Duolingo, and then I will learn Japanese after the Spanish. And maybe I, I think my fifth la fifth language that I will try to learn it will be French. I am, I, uh, French. I, I think it will be the fifth language that I will be learning. Tá usando essa roupa branca aí, Ninja? cu no so cu i'm not cucurucho. French is a very beautiful language well you got motivation look at like even French does not talk good french no i'm, I'm, I'm not saying that i'm um, that i'm talk, that i will talk good french i'm just i just want to understand because uh, to understand and maybe talk and write uh, grammar will be a little difficult for me. But I'll try. And uh, what well, I don't know if you know, but I'm migrating my content. Uh, I create content in Portuguese, but i i I want to with the long term with the time to migrate my content to English because th that's the reason because my that's the reason that my stream is in Portuguese and English. With the future with the time uh, I will be I will be making streams streams and. In English, full English, with interactions with Portuguese and Spanish, and maybe maybe French in the future and Japanese. I don't know. I know I'm watching you since a little month. It's very really cool. Oh really? Oh that's insane. And I, I I'm really really glad that you like that you like this stream. And thank you for started chatting with me. I, I really hope you enjoy. Ah it's isso muito legal. Pra quem não entendeu, I, I, I'm gonna explain it for my chat. Uh, ele tá assistindo a live por mais ou menos um mês uh, e ele começou a interagir agora, eu acho. Daí ele é, ele é da França. Que massa mano! O cérebro derrete só com inglês e português. Cara, cara, o que eu sempre tenho sido insano, porque é incrível ver as comunidades se juntando. Eu simplesmente, eu simplesmente simply no simply amazing. Uh, the QSMP is is being amazing because I I'm knowing I'm I'm knowing so much people. Uh, uh, what I is an example of that, uh, I'm connecting with people of Spanish. I'm connecting with people in the U.S. I'm connecting with the people in the French. I, I really I if if, if the, you ask me, I think three months ago I didn't imagine that. I wouldn't imagine that. That's insane. QSMP is amazing. I, I love the, the work of Quackity. It's, it's insane. Viu a teoria do Mike, Ninjas? Uh, não. Eu acho que a galera falou no, no chat mais cedo, mas eu não me lembro. I, eu, não me, eu não me lembro da teoria que o Mike falou. Imagina juntar uma pessoa de cada língua e falar na língua nativa usando só o tradutor. Ia ser é legal. Your English is so nice, by the way. This is sick. Thanks so much, Alex. Thanks so much. I'm trying to improve my. My. I, sometimes I just forgot words that I have to say to. to, to uh, talk what I'm thinking about. So because it's expressions and things that make my English more natural, it's, it's something that I have to improve. Mas well, thank you so much. Ninja, quando você decidiu migrar o conteúdo? Uh, meu primeiro movimento nesse quesito foi há uh, seis meses atrás, quase sete. Minha primeira, assim. Eu já tenho esse pensamento há mais de um ano, mas. Uh, é, comecei realmente a botar lenha na fogueira foi. Uh, sete meses atrás. Uh, I started this idea of migrating my content. Uh, the first idea. Was uh, more than a year ago, but uh, I started. I really started to make this this move, this migration. Uh, I think it's seven months ago. So it's been a while, but it, it has so much time to to migrate for you. Uh, it's not. It's just in the start. I I really want to to make this happen. So it'll it take a while, but it'll will, it will be incredible, guys. i I'm, I'm really excited. Rubius tá fazendo live? Rubius sempre fa tá fazendo live. Ele joga vários, vários jogos. A teoria do Mike é a sobre o Felps e do Celps terem. Ah, tá. Falaram sim, falaram sim. Eu acho que não, gente. Uh... Ah, eu acho que não. Eu acho que, eu acho que não, eles não estão se tornando. Tem que, a gente tem que ver o que é aquelas garrinhas que estão aparecendo no. no... No Phelps? Mas, cara, seria louco hein, se eles se tornassem cucurucho, hein? O problema é que faz sentido, sim, velho. Mas eu acho que seria muito genérico. I think it would be very, very generic if they just turn, on, turn into the cucurucho. O Phelps falou pro Tazercraft que é tatuagem. Então, eu, fa eu falei isso pra galera, só que a galera falou que não parecia uma tatuagem. A batatinha tá, no, tá aí no chat, galera, falando que é uma tatuagem se tiver clipe batatinha se tiver, não sei se tem mas se tiver manda para mim não precisa se não tiver tá bullshit yeah I, I don't think they are turning into the kukurucu because Phelps uh, it's with the with two dots in the hand black dots but I don't think it would be uh, the the nails of the kukurucu I think it's just a a tattoo and Selfies with the white hair, but the white hair just probably paint, just probably paint. I have to guys something that I have to improve my English is that like I have to talk uh, more fast and more um relaxed, you know, because sometimes I, for, I, I just forgot that and you know? talk the English of uh, the best English possible. I I talk slow. I talk. uh Saying the words with the best and correct pronunciations, but in the nowadays of the English speakers, they sometimes talk in so fast and so relaxed that it's more natural, you know. But I'll I, I, I will practice this offline because I think the stream is better to me to talk more clear than fast, and because I think it will be better. I don't know, you can talk with us, we will try to understand you. And understand if your if English isn't that good. Não, não, we're here also to improve, guys. No problem if your English is bad. No problem. We're here to improve. Oi, Nijo, boa tarde, tudo bem? Você viu a live de ontem do Forever do Eu não vi muito, não, Luiz. Alguém apoia uma call no Discord depois de ler documento da federação? Dá pra vocês se juntarem lá no Discord, hein? Quem quiser fazer essa call aí, entra no grupo do Discord, o link tá aí no chat. Olá, é, ah, há -se um tempo que não te vejo. Seja é bem-vindo, Paulo. Paulo Paule Mais que Pro. Seja é bem-vindo a mim Ei, aqui há se tempo, há se tempo. Há se tempo. Não, não, sei se estou hablando correcto correto. Pero, pero ten pero, pero estou a tentar. Já fez fono Já, quando eu era pequenininho, sim. Ninja é, ninja's coisas pro seu bingo. Forever fazendo. Ah, muitas coisas, Ah, muita coisa, Marco. É vários itens, né, que você tá falando do Bingo. Felps fal falando algo totalmente sem sentido. É, eu acho que vai ter. Eu sofro do famoso clichê do inglês. Eu entendo bem, escrevo bem e sou uma bosta falando. É prática, é prática, mano. Eu, eu eu comecei a praticar falando com as lives. Se vocês, eu vou até criar um canal. Quer dizer, eu, eu tenho um canal já. Que eu posto os VODs. Uh... Eu posto os VODs do canal. Se vocês quiserem ver aqui os VODs. Tem todos os VODs aí. Eu tenho que postar o de ontem ainda. Eu, tenho... eu vou postar o de hoje amanhã. O oh, grilo é bom, hein, mano. Tá jogando no server do Forever? Eu, vi, um, eu vi, um, vi lá um dia desses. Eu joguei um pouquinho. Uh, entrei rapidão. Tava conversando com o Nose, que é o moderador lá. Eu acho que você deve ter me visto batalhando com, contra o Aí Eu entrei no servidor, gente, do Forever. Daí lá. O Nose é o, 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 é o Cucurut. E daí ele tava tirando o PVP. Ok, guys, let's go back for English or you want me talking Portuguese? What do you think? Gente, vocês querem que eu fale inglês ou português? Qual que vocês preferem? É bom pra treinar, né? Muito bom. O que você quiser? Pra mim, não faz. Eu gosto de falar inglês, hein? Pra poder treinar. Porque quanto mais inglês eu falar, mais perto do, do, dos vídeos que eu quero fazer eu vou estar. Mensagem de outras horas é muito foda. Essa eu nunca escutei, essa música. Inglês? Alright, then, let's go, let's go. You can talk in portuguese in the chat, but. If you want to help me, you can talk in in Portuguese, but I, I'm i talking um, in English right now because I want to improve my English. And there's people on the stream that is from France and other countries. So English is glo global, so you, everyone can understand. So yeah. Um, uh, This song is banger, yeah. Yeah, yeah. Guys, I think I will reopen we'll the song request so you can send the, the music, uh, yeah. the song request is open you can send the, the musics it's 10 musics on the queue right now 10 musics and then uh, you can send the musics you can send the songs and then probably verison will close again because probably till the end of the stream it will not be able to listen all the musics uh, não não vou abandonar permanentemente o canal marco vou só deixar ele parado por um tempo porque não compensa manter Uh, os dois canais abertos, tipo, eu não vou conseguir manter frequência nos dois, só no inglês. No, I can't. I have already sent five music today. Oh, no problem, batatinha. No problem. Isa, send your music please. Send the music, Isa. Canada seems good. Yeah, I really want to travel to Canada too. Uh, I think it, the, my list of priority to travel it would be first Japan. I really want to know the country. I really like the culture. I saw I watch a lot and lots of videos on the YouTube for of of travels and so much videos, so much videos, and I, I love the country. So Japan first, second it would be Canada. And maybe I don't know the third, maybe France or Italy. I don't know. Ah, London is good too. I think the U.S., the United States, it would be the last. I really don't have so much. Uh, willy, will. I don't. I don't. I don't. I don't want so much to go to the United States. I don't usually come in the chat often, but I want to say your j is. is Generally, very good, bro. Anything you struggle with definitely comes with practice, but you are doing great, dude. Thank you so much, hero. You are, you are usually you watch the, the stream without talking. Thank you so much, really. Uh, I'm really glad that I'm really glad that you like it, and I I know there is a lot of lots of people that watch the stream without talking, but guys, if you want to talk with me, feel free to talk. I really enjoy when you we talk to me, make questions, and I'm trying to improve my English. The E in canal channel that i will send in the link in the chat uh, there is the first stream that i start to make the english streams so in the future uh, we can see how much uh, we, we, we evolved you know yeah just keep in the background let's go thank you so much é hoje que eu vou volta provavelmente sim mas não tenho certeza gente pode ser que seja hoje ou amanhã Another week? I don't I really hope that Wilbur come back uh, to the QSMP today, because he would, it would be insane to see him on the wedding. Portuguese? Yes! Uh, I speak Portuguese. I talk in Portuguese, guys. Did you think I was a foreigner? I didn't know you were a you Are you crazy? You to get at the live, then? É porque eu tava falando em é, português até uns 10 minutos atrás. Então, mano, que legal, velho. But yeah, I'm, I talk in Portuguese, I'm Brazilian. I'm just a Brazilian that are trying to create content in English because I don't see so much people. Uh, my, my huge inspiration for <laughs> that is Snowy Raven and Quackity. Uh, but yeah, I'm trying to create content in English. Qua só... So? Boa tarde, como manda as músicas? Tem que ser aí no chat, tem um chapeuzinho aí que você ganha aqui na live. Se você seguir o canal, você ganha 300 pontos. Daí você consegue enviar uma música. Daí você Nossa. consegue enviar o nome da música ou o link do Spotify. Eu recomendo o link do Spotify, mas pode ser só o nome mesmo. Ou o nome o e nome é o artista, porque senão pode ser que procure outra música. Quackery brasileiro? Exatamente, é mais ou menos essa ideia. No futuro, quem sabe a gente esteja no tamanho do Quackery. Mas por enquanto a gente só é um fã, né? Quem sabe no futuro a gente consiga fazer collabs com ele. It's a dream, guys. We have to, we have to, uh, work hard for this. Maybe in the future we will be able to make it collabs with huge creators like Quackity. We have to, we have to work. I'm working. I'm working. I'm, I'm cooking. I'm cooking. I'm making a site. I, I don't know if you all know because I showed uh, earlier on the stream and here uh, now on the stream we have new people. But I'm making a website for the, for the stream. Uh, for me for you because i I want to, you to know more about me so there is a lot lots of information about me like why do you why do you stream in english and not in portuguese what's your what's your inf what are your inspirations and that kind of stuff we have the frank asked questions that i'm doing right now uh, we have the about the stream too uh, the hardcore we have you have you can download all the mods that i play on my hardcore here Os mesmos mods. I will, I will Eu vou updating with, with the time that I will be adding more and more mods. Ele vai abandonar nós, Batata. Não vou abandonar. Como assim abandonar o okay, que, gente? O que vocês estão falando? When, uh, voltei. Vai acabar a live não, né? Não, não. Vai demorar um pouquinho mais. Hoje a live tá incrível. Tá muito legal conversar. Today's stream it, it's incredible. It's so good to talk with you, if you, if you, if you are, guys. É Ali Lix. Ali Alexander's underscore just subscribed. Deixa eu ver. pera, eu tenho que ler o seu nome certinho. É Ali. É 3 3li. Ali Lix. pelo sub, de verdade. E aproveite seus benefícios. Enjoy your benefits of being a sub, and thank you so much. Uh, you can join the Discord server. Everyone, uh, for you in the chat. Everyone that is in the Discord, in the in the chat, you can join the Discord server so you don't miss any stream. Uh, they there on the Discord server. Uh, there's a system that notifies you all when I'm live. So, yeah. Thanks so much. Muito obrigado. brigadão, de verdade. brigadinho Muito obrigado, velho. É muito legal ver o apoio de vocês, gente. De verdade. Muito obrigado, velho. Daqui a pouco a gente está com dez k ou mais até mais simultâneo, será? Acho que eu tenho que voltar a produzir vídeo no YouTube para isso acontecer, velho. E tem que ser muitos vídeos. Acho que a é uma coisa que mais me ajudou muito com o inglês foi a experiência internacional. Eu tinha que, eu tinha que fazer mais amigo é, gringo para poder praticar. You are the only one who talks about the KSLP theories and stuff like that. That I like to follow. We're, we're reasoning, reasoning. What is reasoning? Let me see. Ah, uh, but I know I have a a little idea of what can be. Let me see. Ah, you, I, I can make it. Ah, okay, okay. Thank you so much, vateka I hope you, you enjoyed this stream. I'm really glad for you. And yeah, we talk about of the furies. Uh, I'm trying to get, give the context in the Twitter. I think you follow me on Twitter. I think the major part of the viewers here uh, know me from Twitter. Uh, there, I, I usually try to to give the context of the scene that ha that is happening, like. Quando tem um diálogo entre os brasileiros, eu tento escrever o diálogo para que vocês entendam. Porque é muito difícil fazer os subtítulos no vídeo, então eu tento colocar os subtítulos no texto do post. Faz vídeos curtos sobre as teorias do QSMP ou seus conteúdos no geral com cortes aqui na live e no TikTok, acho que isso pode yeah. ajudar a crescer bastante. Sim, eu vou fazer isso, mas não com teoria do QSMP. Porque eu não quero me limitar a 100% do QSMP. Eu não quero ser alguém. Uh, meu canal ser forcado no QSMP. Eu quero, tipo assim. Que a galera esteja aqui comigo e não pelo QSMP. Porque senão, quando acabar o QSMP, a galera vai sair, né? Então, tipo assim. Uh, eu, eu tô focando bastante no QSMP. Mas também vai ter minhas coisinhas. Eu tô, planejando, tô fazendo alguns projetos em offline. Que logo, logo vocês vão saber. Vão ser projetos muito legal. Ninja, uh, viu o 3x3 do Romero Richas? Eu vi, mas não entendi nada. I didn't understand nothing of the Romero Richas's uh, third uh, painting. Te conheci pelo Twitter. Ooh, let's go. Thank you so much. Uh, brigadão, Tasmin. Que feliz, vocês estão gostando lá. Que mandaram um quadrado verde no chat? quê? Tô bugando no chat. You see the regret animation? Yeah, it's incredible. It's just incredible. muito, muito, so good, so good, so good. I we react we, we we watched the, the animation yesterday. Uh, it was incredible. Eu Quarso! How old are you? I am 90, 90 years old. i'm 97. Ninja, você achou bonito o esconde-esconde do Tazercraft? Ok? Peraí, eu perdi, pera aí. Ninja, você achou bonito o esconde-esconde do TazerCraft? Tá parecendo um uh, camarão? Na escola que tinha todos os alunos. Sim, achei muito bonito, muito bonito. So beautiful, the, the hide and seek. Ô oh, louco, Cook não. A gente tá aqui pra aprender. Vamos evoluir junto. And we are going to evolve, evolve on the. on the English together. You are talking in, in English in the chat, and then we answer you. And let's go. Quack, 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 quack. Taser me fez voltar para 2014. Nunca fiquei tão feliz. Vamos embora. Let's go, let's go. Guys, will close the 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 queue of the music because I think it's enough. Uh, if I need more, I can reopen later. But for now, it's okay. Okay, guys, I I add the mu and music on the queue. It's so good. Lavertir. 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 Não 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 sei. I don't know how to talk. I don't know how to pronounce this French word. It will be the next music. Quantas músicas tem na fila? Uh, 14. We have 14 musics on the queue. I think it's enough for today. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know. I don't know too. I don't know either. É música boa, boa. Essa é boa pra caramba, hein? Uh Glider is a is a game. The A is no lugar 9 da fila. Ah, entendi, entendi. Quem você quer que ganhe as eleições do elections? Ah, I really want Spaghetti to win, win the I really want Bagheera to win the the elections because I think he she was the the, the person, she she is the person. that has the most uh the the most i don't know the better arguments you know and she's not with the with problems like uh Celt was in part was in the federation uh, forever tried to kill Leonarda and yeah yeah nunca na história alguém ficou tão ansioso para fazer uma live de gameplay O Selbit falando do, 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 do jogo dele. Hype. Yeah, but since forever once so present, she's uh but since forever once so pres present Yeah uh, uh, she, like when when he talked about she that he wants to go uh she's not more so confident Oh that is bad ah, uh, let's see, let's see what's happened. I really wish that uh, or Forever win. I think both are good. Uh, let's go. ele vai casar? é, pode ser isso ou o jogo, mas eu acho que é o jogo que ele está falando. que gameplay eu acho que é mais relacionado ao jogo. não tá pia não dói. ai sei, I sei, know, I sei. Know, know. Ok, guys, the ads is running right now. Sorry, I didn't uh, uh, warn you guys, but yeah, let's go. Eu sei que ele não quis matar a Leonardo, gente, mas tipo assim, é, é muito mais fácil falar assim do que eu chegar e falar não, galera. Ele, ele só tava quer dizer, não é muito mais fácil eu falar assim. É que é mesmo que tenha sido só para afastar o foolish, foi só para dar um tapinha. A galera não vai votar nele por causa disso, só. Tipo é uma mancha, sabe? Infelizmente, sabe? Ou votem, né? Não sei, velho. Eu tô só teorizando. Exatamente, Isa. E Scott, bem-vindo de volta. Scott, na moral, você voltou agora pouco? Scott, você falou que aquela teoria lá da viagem no tempo não faz muito sentido. Eu vou mostrar para você um vídeo, beleza? Montrei, quê? Mostre? Tá. Você falou que aquela viagem de. Porque assim, lembra que na, na teoria tinha um negócio de 50 anos atrás? E 50 anos atrás, na teoria, eu falava que daria exatamente no dia da, da postagem? Eu tenho que ver isso de forma certa depois da live. Daí eu trago para vocês na live que vem ou no Twitter lá pra avisar. Mas basicamente, o, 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 você falou que a teoria não faz muito sentido. Olha esse vídeo aqui. Ó, eu vou pausar a música. são mais chocante e bizarra dos desenhos. <laughs> Concedemos um pedido secreto ao time, certo? Cosmo, eu não me lembro. Ah, também eu não lembro. 50 anos tá atrás, lembra? Ah, oh, tá legal. Eu fiz mesmo um pedido secreto. O Cosmo não se lembra de conceder porque eu desejei que ele esquecesse. Daniel, o que foi que você pediu? Calma, não fique zangado. Eu pedi secretamente que todos parassem de envelhecer pra eu continuar com 10 anos e manter minhas fadas pra sempre. Oh, o quê? quando fez esse pedido? Há 50 anos. 50 anos. Se, se, é que, se é aquela data lá que a pessoa deu. Porque assim, a teoria ela vai ser simplesmente quebrada se 50 anos atrás da data que, que foi postado aquele tweet. Se 50 anos atrás não tiver nada a ver. Mas se tiver a ver e for exatamente no dia do anúncio que ele marcou ali e tals, Cara, o. Oh, porra, velho. Tipo, mano. O quê que ele tá bolando isso há muito tempo, velho? Não tem. Mano, é muito bizarro, velho. Ai, velho, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Caraca, velho, caraca, velho. Tá ficando mais, mais louco isso aí. Sim, velho. Nossa, viagem no tempo, mano. Nossa. Não é, não é exatamente viagem no tempo. É tipo congelar o tempo. Então, talvez... Aí eles estarem na ilha ali há, há dois meses. para quem tava fora, para a família de quem tava fora da ilha... Não passou nenhum tempo, sabe? Como se a ilha tivesse... Fora da linha do tempo. Tipo, é, a minha teoria é isso. É o que eu acho, né? Que pode ser. Faz mais sentido ser isso. Como se, tipo assim, quem entra na ilha... É... Tá ali vivendo, mas, tipo... Em volta não tá acontecendo mais nada, sabe? O que, que vocês acham? Ninja, viu o tio do live da baguera de ontem? Foi Quasso. Isso. Ah, é legal, é legal. Quando eu vi isso ontem, eu tava achando que era só ele juntando o útil ao agradável, mas não o homem está cozinhando há pelo menos quatro anos. Sim, Sfart. Caras, eu quero muito ver como que a Lorda Kill sempre vai desenrolar, velho. Porque é, tipo, literalmente um jogo, cara. O cara tá trabalhando nisso há muito tempo, velho. Muito legal. Calma, mas como é que. Mas. É como se eles não estivessem envelhecendo? Então, a gente não sabe ainda, Scott, porque. Talvez não seja 100% igual aos padrinhos mágicos, foi. Mas talvez seja meio que nessa, linha, nessa mesma linha. Pode ser que seja totalmente diferente, mas, tipo, relacionado, sabe? É, a gente tem que esperar mais, porque conforme for avançando os dias, né? Avançando o tempo no QSMP, né? As próximas lives, a gente vai completando mais essa teoria. Ele, tá, ele disse que estava planejando desde 2021. Então, mas tem vídeo lá do, do ARG ou isa, Isatossoma? O lapso temporal da ilha é algo mais crível e mais legal que a viagem. É verdade. Uh, o is, Isatossoma. É... Ah não, esse é Isatossoma é lá do, do Twitter, né? Acho que é o mesmo. Arroba. Não, não, não sei. É lá, é soma não sei se é tu. É tu? Então tá bom. Mas, é, tem tu... Sabe aquele ARG que o Celso estava resolvendo? Aquele ARG tem vídeo lá que é tipo de 4 anos atrás, eu acho. Se eu não me engano, é. Eu. Parece que ele tá planejando isso há quatro anos atrás, velho. Pelo menos o RG, mano. Música, vambora. Deixa eu ver aqui. É, se eu acho alguma coisa aqui no, tu, tu, no Twitter. Aqui, ó. Mano, how, how, how long has Quacky been cooking this shit? This... 4 anos, meu Deus, um vídeo que foi postado 4 anos atrás, que foi parte do Enigma, você you sabe? Know? Pra todo mundo entender, eu falei inglês, gente. É, tem a parte do Enigma, né? Ah... Uh. Se o slime aparecer apenas para fazer. para atrapalhar, eu juro que te, tem um treco. E o Quackery vai ter que pagar o servidor e o meu hospital. Aí é foda. Eu acho que. Acho que mano, eu tô bem animado pelo, pelo, que, pelo, que, pelo que o slime vai fazer hoje. Porque parece que é um negócio mais lore, né? Ele falou que vai anunciar alguma coisa que vai. mudar algo para sempre. Que vai mudar. Não, peraí. Que vai mudar tudo. Eu tinha esquecido o que ele tinha falado. Será que o, El, o, o Mariana chega junto? Então, não sei. É, não, é, oh, o Mariana, que, talvez, o não, o Mariana acho que talvez, mas o Missa não. Missa de viagem. Not né? That's not Poggers. Tá porra, mudar tudo. <laughs> Imagina se no final não é nada e ele tá só metendo bait. Ah, velho, daí eu ia, eu ia ficar louco, mano. Porque daí qualquer coisa pode ser bait. Imagina, deixa eu ver. Ele vai revelar a traição no meio do casamento. I see the idea, He He's preparing since uh 19 and 74. 73. Yeah. Quackity is like a Quackity is the team. He doesn't he doesn't uh be old. I don't know. Let me see the translator. He's not aged. He has not aged. He is forever ten years. Ele vai muito de rasta, quem? Eu acho que Etual vai salvar o casamento, hein, gente? I think Etual, will save the the, the marriage. Uh, he'll he, he, he will protect the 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 marriage, and then with this he will he uh, win, he gain the vote of Salt and Royer because he saved the de the, the marriage and then Sept and Royer will vote for Etoile. Etoile, Etoile eles vão ganhar votos por causa que ele vai salvar o casamento do do e do do Royer. Etoile. I, I think é Etoile, right? I don't know. In, in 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 French, I think it's Etoile, Etoile, Etoile. Let me see, let me see if that's right. Itual Itual Oh, the translation of Toiles are stars. The name of Etoile uh, it is the same of stars. Very beautiful. I think that forever is gonna win the elections. Although personally, I would like Sub to win. Oh shit. I don't know if he's helped to win because he was part of the federation already, so he may be not win so much votes for for the part of the of the residents of the island, so maybe the people there in the island will not vote for him I don't know for he no okay although i don't know I think i know I, I thought. It was his real name. I don't know if that's the real name of it all. Maybe it can be, I don't know. Uh, I'm I'm sure IPR can make a vote farm. <laughs> I <don't> know. <laughs> yeah. Maybe, maybe. Let me see. let's see. Let's see how's How's how it's going. How it'll be uh no the the name of the is Iranian oh so it's not the the real name guys ooh makes sense e stars e taris so beautiful so beautiful I really like the idea of conceal but I really I agreed with Baguera and it's forever in that it needs to stay a secret yeah uh yeah if it's not secret it will be dangerous <laughs> very very dangerous I I really like the idea too. Uh, ontem na reunião, acho que o Baguera disse, temos que pôr alguém que confiamos e que não tenha feito parte da federação, ou algo assim. Oh. So, Isa just said that uh Bagueira and Forever was in a reun reunion. Reunion. And they they were talking about that they want to put, alguém on, put someone on the presidency that doesn't that is trustable and Trustable and doesn't be part of the Federation. So self to you, I think it's not it will not be there. Nossa, o oh, oh, cabar, mano, enviaram aqui um. Pera aí. Enviaram aqui um desenho no Discord. Do Richardson, mano. Fizeram um desenho e mandaram lá no Discord, gente. Olha isso aqui. Pera, deixa eu abrir. Eu vou mostrar aqui. Olha isso. Não vai ter como mostrar, né? Olha isso. Que foda, velho. Mandaram lá no grupo do Discord. Se vocês desenham e querem be, é, fazer parte do Discord, entra lá, mano. So guys, uh, that was a draw that someone sent on the Discord. So, if you want to, to send your draw or be part of, be part of the community. Just be sure to join the Discord. Just so cute, so cute. Lovejoy, lovejoy, vambora. Muito lindo, muito lindo. Você viu que o Felpo foi cancelado? Eu vi sobre isso, mas não vi o porquê. Eu não vi, mano. Muito sobre. Motivo B se nem foi cancelado. Ah, que bom, que bom. Tem um jeito de ver quando a sua música vai tocar. É exclamação pós. Exclamação pós. Assim. Achei tão bonito. Tem como fazer é, na vida real, mano. foi cancelado por falar real o que que ele falou gente alguém sabe eu, eu vi que é alguma coisa sobre figura paterna ah sim ele achou que ne, ele falou que não gosta quando a galera chama, chama ele de pai alguma coisa assim é sei lá eu, eu, eu não sei eu, eu não sei uma opinião nisso não ter que ver o vídeo primeiro cara só eu que não consigo ver nenhum dos ovos como alguma coisa que não seja um ovo Tipo, você não consegue enxergar um dragão? Eu também não, velho. Tem um Twitter, eu acho. É, eu, eu salvei uma, um, um post lá, depois eu vou ver. Acho que ele ficou estranhado com o que o pessoal que tava chamando ele de pai e ficar, ficaram de mimimi. É porque é uma comunidade totalmente nova, né? Muita gente conhecendo o Phelps agora e tudo mais. Ele não é muito disso, sabe? Foi um humano esquisito querendo fazer um tweet. Ah, entendi, entendi. Já imaginei até o Ricardão pro Richards eita. Tipo, uma pessoa não consegue imaginar ele sem seu ovo. Daí a galera, imagina até o Ricardão, velho. Eu sei lá, velho. Eu, eu acho que pode ser. É, eu tava pensando, velho, eu tava vendo. O Richardson, o AMD dele pode ser uma mulher, velho. É, o, o Mike e o Peck tava utilizando isso também. Eu acho que a chance é bem alta. Tipo assim, e, e, o, a persona, a pessoa do Ricardão, ela foge bastante do estereótipo masculino. Mano, o lovejoy é muito bom, véi. Como assim? Tipo assim. É, tem umas horas, por exemplo, que. For example, uh, eu vou falar em inglês, beleza? Sometimes é... Uh, forever. No, salbed. I think it's helped. Ah oh, no, I think it's forever. When he. when uh, Richardson is offline, is AFK. He says, "Oh, Richardson was, go uh, foi cagar, was going to make poop, but and Richardson come back and be so angry with that. Sometimes uh, I think it, when he, um, boys, I think, uh, usually say like, oh, I was, I was pooping, it's right. I was cagando mesmo, sabe? I uh, will falar in Portuguese. I will talk in Portuguese because I don't know how to even express this this dialogue in, in English." Tipo, tem hora. Mikage, Mikage. Uh, tem, tem momentos, por exemplo, que o Richardson foge do. Eu não sei dizer, gente. Perguntaram. Me pro... Mikage, pro chat inteiro. Richardson é casado. Então, eu vi isso aí também. Acho que ele é tipo. Ele, acho que. Acho que é porque ele é, uma, ele é uma ciência. Não. Não porque ele é uma mulher. Como assim uma ciência? A criança? É. É, pode ser também. Mas, tipo assim, eu tô dizendo não do personagem dentro do RP, por exemplo. Uh... Sei lá, velho. É, é só teoria, sabe? Uma ciência. Richardson é a, a ciência. Imagina. Será, será que ele é casado mesmo? Às vezes é piada e o DM já sabe disso pro Forever King Off que metade das coisas que ele diz é mentira. Não dá pra saber, né? Eu acho que pode e pode não ser mais tempo. Voltei, perdi tudo? Perdi muito? Não, não, tá, tá safe, relaxa. No problem, we are just talking about the Richardson. Who can he be? Who can he be? Yeah. Possivelmente o ADM2 deve ter por mais de 19 anos, sim. Mas ele não deve ser uma criança, ele fala pelo menos quatro línguas. É, cara, o Richardson é alguém estudado. Tipo assim, ele, ele sabe quatro línguas, gente. He could be you? Não, não. Ele sabe quatro línguas: francês, todas as línguas atuais do, do QSMP: francês, espanhol, inglês e português. É, todo mundo confunde, Marcos. É, é, é OTIN, na verdade. O nome parece feminino, mas é o Chien. Eu acho difícil ele ser alguém famoso. Os ADMs são quase todos os modos de streamers que falam espanhol. Sim, exato. Dois deles já era, era do Maximus. Mas o Richardson eu tenho teoria que seja algum o, o moderador do Selbit. Uh, porque o Selbit parece ser o menos apegado ao Richardson. O Forever é o mais apegadão. O Tazercraft não tem muitos moderadores, porque ele começou, eles começaram a ser mais recentemente na Twitch. O Phelps também não tem tanta ligação. Mas o Selbit o, o interage muito com o Richardson, mas não tem tanta ligação assim. Não parece que. O, o Forever é o mais que vai chorar quando o Richardson morrer. Ele já conheceu o Forever antes, então. Não sei. Vocês já viram um o ninja e o Richard no mesmo lugar? Que coincidência, não? Uh, o Celb é super pegado, sim. Não, sim, sim, tô falando. Eu, tipo assim, eu acho que no caso. Sei lá, velho. É porque eu, teve uma época que. Só de pensar que o Richard morreu, o Forever quase chorava em live, mano. Que é do Selbo também, então. Também acho que pode ser do Selbo. Ou, ou alguém aleatório que fez o formulário lá, porque teve formulário no, no Twitter. Pra ser administrador lá das contas e tudo mais. E por lá eles devem ter conhecido a galera. Ninja Git de vejo com uma figura paterna. Não, galera, por favor, não. Eu sou. Eu, sou, eu tenho 19 anos, velho. Ai, canseiro. 19, tem 19, gente. E vocês acharam que eu tinha quantos anos? É, o Forever é o mais apegado. 82. 22. 32? 20. Porra, eu me escluachado no 32 ali, velho. Mano, como é que vocês. Ah, velho. 18 por algum motivo. 20. Mil. 18, 17. Em cara de 20. Legal. Tem cara de criança, boa, boa, é isso aí. Eu gosto quando a galera fala que tem pouca idade porque. Quer dizer que eu não tô acabado, né? Isso é bom. Quase! <laughs> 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 ele é muito mais pegado... Ele é o mais pegado por passar mais tempo com o Richas. Faz muita companhia pra ele, sim. Deserto e tudo mais, que ele plainou e tudo mais. Entre 16 e 62. Essa é, é boa, hein? 32 com cara de 20 What the fuck, qual o sentido? A pessoa viu a pessoa com uma cara de 20 e falando, hum, ele deve ter 32. Oxi. Mais que 2, é né? mais que 2 tá certo. Não tá errado. Né? não, não tá certo, mano. Entre 0 e 100. Algo entre nascido e morto. Aí isso é brava. 20 anos. 91. Nossa, muito doido, gente. Ninja, bora reagir o regret de novo? Vocês querem ver regret de novo? Alguém aí. Eu não sei, gente. Eu não sei. Acho que vai ficar repetitivo. Tem Tem que. Cara... Tem, tem cara que respira. Não, eu vou chorar. Nossa, sim, eu tô viciada. Sim. Eu já reagi, gente. Eu já reagi. Não. Tava procurando react do Foolish da baguera. Não achei. Não sei se tem. A bagueira reagiu, mas. O Fullish eu não sei. É um regret, mas vai doer. É. A gente pode ver umas animações do LoL depois, mais pro finalzinho. Por enquanto, vamos continuar conversando. Bom, a gente teorizou sobre viagem no tempo no QSMP, que faz sentido. Eu tô bem animado pra ver o que, que isso vai se desenrolar, porque, velho. Viagem no tempo no QSMP. Cara, é just bizarro. I don't know. Guys, uh, gente, eu vou falar em inglês do nada, assim, porque eu tô migrando o conteúdo, então... Uh, e tem galera que tá escutando a live que é da França. So, sometimes I just talk in English, because there's people in the chat that doesn't talk so much Portuguese. But, yeah, it, it's just for that. Let's go, let's... I am migrating my content to English. Boa tarde, Gil, como é que você tá? Bem-vindo à live. Yeah, uh, se o Wilber voltar, eu abro meu... É foda. Quando vocês mandam um cu no chat, ele virou um emoji. Aqui, ó. Pra, pra ver esse emoji no chat tem que ser tem que ter extensão do 7TV. Tem que ser sem exclamação. Olha lá. Tem que ser sem ponto de interrogação. É o Grifo. É um streamer. Muito bom, velho. Ele não tá mais fazendo live, mas é muito bom. Cool? Não, no cool, is, without a, the L, is a, uh, is like S em português, English, in Portuguese, is port yeah. the same of S, no, yeah, é, yeah, S. I don't know, it's a, it's a bad word, so don't, don't, don't say so much. Cucu, cucu, yeah, cucu. Que aleatório, pois é. Por exemplo, quando você fala gato, gato também vira emoji, tá vendo, vira um gatinho. Ah, não vou conseguir mostrar, mas é um, é um gato, vocês estão vendo. Muito legal, velho. <laughs> Gato-cu. Tem vários e vários emotes. Eu vou mostrar pra vocês. vocês... Aqui, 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 aqui. aqui tá live, tá vendo? Tá do outro lado da tela ali a live, aqui ó. Aqui, daí na direitinha. Aqui ó. Aumentei aqui pra vocês verem. O chatzinho tá aqui. Ele tem esse set, esse símbolo set, esse aqui, ó. Você clica aqui. Tem muito emoji, velho, ó. Tem do cego. Tem do self-tare. Esse aqui tá dando conflito, vou ter que remover. Tem do clean, tem do beat. Tem esse aqui, o molocão, ó. Tem que ser cego com tudo maiúsculo. Tem que ser cego com tudo maiúsculo. Tem do duck please, esse aqui é muito fofinho, ó. Daí, se vocês estiverem no celular, vocês têm que usar o aplicativo Dunk Chat pra ler o chat. <laughs> A batatinha mandando do, do, do... Aqui, ó. Muito bom, esses daqui. Ai, ai. Você não usa o BTTV, não? O BTTV eu uso. Tipo assim, tem emojis lá, só que o BTTV eles são só 60 emotes. O 7 vai até mil. E o Seven TV tá começando a ficar famoso, então tô usando. O 7 TV, ele abrange tudo. Se você tiver o aplicativo do Seven TV, você consegue ver emoji do Frankerz, do Better TV e do Seven TV. Então, tipo assim, ele é as três juntas. É muito boa. Mil, mil. Mil emojis. Então, assim, esse aí, ó. Quasso. Quassozes. Quassozes é um emoji de um ou De um Kwasso fazendo mitose. É, this is a emoji of a croissant e uh, making mitoses, he just they uh, he makes into into two, quasou quasou. Niche que você acha dessa música? Eu achei Poggers bem bom, bem bonita. Eu uso as três separadas, não sabia que contava de, as três de uma vez. Conta, conta. Mas é, eu usava as três também juntas. Uh, eu usava as três separadas porque tem algumas coisinhas que é, funciona. Tem algumas coisinhas que só tem nos Frankers Day e tudo mais. Assim com a e só que minúsculo Exatamente, com a isso Ah, a galera tava falando desse moletom branco aqui, galera. Esse moletom branco que eu ganhei na BGS passada. Eu fui na BGS lá em São Paulo, no, no ano passado. Daí eu tava no instante do YouTube. Daí eles deram para pros YouTubers esse moletom aqui, mano. É muito bom, velho. Ai. Peraí, ai. É mó legal, velho. Eu comprei o moletom do Selbit. Do eu tô animado para quando chegar, porque o moletom do Selbit, velho, ele tem uma gola alta incrível, mano. Tipo, é um, é um moletom do Veríssimo, sabe? Do Olhos Sempre Abertos. Cara, na hora eu, eu tive que comprar esse moletom, mano. É muito lindo! Do Veríssimo, né? É muito foda, né? Muito da hora, mano. Eu vou mostrar para vocês qual é esse que eu tô falando. Esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse moletom, gola alta, tá vendo? Nossa, velho. Muito lindo, na moral. Ah, eu não, não conheço do, do universo, mas eu vou me integrar. Eu quero assistir. Aqui, ó. Olhos sempre abertos. Ah, a realidade prevalecerá. E a, e a realidade prevalecerá, né? Muito lindo, velho. Tá me dando vontade. ah é foda. Ah. Uh, pera, pera, Mas é isso aí. Uh, não sei quando vai chegar. Vai demorar ainda um tempo. Acho que vai demorar uns duas semanas ainda. e Isso. <coughs> tem que abrir os olhos. Tem que abrir os olhos. Eu quero assistir, mas é muito difícil. Muito difícil que é longo. Então, eu tava pensando, Fê, é Da gente assistir O Segredo na Floresta em live porque assim eu queria muito assistir o segredo na ilha só que o segredo na ilha não tem du não tem legenda em inglês pra galera que não entende português guys I was thinking I uh, I don't know if the attack is on the stream I don't know uh, but if there's anyone that doesn't stand, understand Portuguese uh, so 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 well I'm planning to re react to watch on the stream the RPG of Selby uh, the show that Selby uh, does uh, the first season The RPG. And with the English subtitles, so. And talking in English. I don't know if this. when this will happen, but I'm planning to do. um. I don't know. I don't know. I, I, I'm, I'm thinking. I'm thinking on things. I'm planning. I'm making the things. It'll happen sometime, but I have to. to organize myself first. Ordem Paranormal? Sim, too bom, too bom. Vê O Segredo na floresta, eu vou ver, mano. I'm very excited to, to, watch, to watch the O Segredo na floresta. The, the, the translation is The Secret on the Forest. I don't know. I don't know that that's the real translation, but yeah. Lê os quadrinhos, então. Os quadrinhos. deixa eu ver. I, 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 let me see if I if I, wha, how much co cost to buy the the ooh 130 reais initiation it's, uh, it's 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 expensive but not so expensive I, I think I was thinking that it would be would be more expensive guys you recommend me to buy this one tem quadrinho do selvage ele lançou É caro, mas é de bom material. Vale a pena. A qualidade é muito boa. Só tem esse ou tem mais, gente? Ele só lançou esse ou tem mais? Só esse, só esse por enquanto. Safe, safe. Então, talvez eu compre, sim. Daí eu mostro pra vocês em live. Eu desliguei minha luz. Talvez eu mostre pra vocês em live. Ah, mano, seria muito legal, velho. Não sou o mês passado. Ok, ok. The Selbit just launched this. these i don't know the name of of this in english ah this music this music is so good i have to save on my please Gente, o AD vai passar, tá? Daí eu esqueci de avisar, mas ele vai passar já já. Daí eu vou aproveitar no banheiro. Daí vocês podem mandar as músicas de vocês. Não, acho que não. Não. É... Daí aproveitem no banheiro. Tomem uma água. Daí a gente volta e provavelmente... Uh... Não vai ter mais AD daí depois. Lava as mãos? Já vou lavar. Vou deixar essa música tocando aí pra vocês. Voltei. Rapidão, é. É que eu fico bebendo muita água. Muita muita água. Oh, eu tô bem animado hein, pro casamento do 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 Royer e do Selwich. Nem Jesus você é rico? Não, não sou rico, galera. Bem, bem animadinho. Colocou zero 0 nice, deu sorte, deu sorte. Uh... Mano, a música é muito boa, velho. Eu não tinha, não tinha pesquisado o nome dessa música ainda. Você é o Richardson, né? Primeira mensagem do, do Lulacas e ele fala isso, gente. Eu vou chorar, Tô brincando. Mas não, não sou Richardson, galera. Eu sei que é você. Não, adi não adianta mentir. Neiges, uh, me dá 10 reais. Essa música, essa música é muito boa. Se ele não mentiu. O quê? Eu não sou Richardson. Gente, o RG do Richards é anônimo. Não explana. Let me see how can I say story in quadrinho in English. Comic, I think it's comic. Story in comic. Yeah, it's comics. Comic book. Okay, I just forgot. Sorry guys. Vou passar, o, vou passar o Pix. Mas eu não sou rico, gente. Se você não, o Richas vai me mandar 10 reais agora. Oh, ok. Ele é o Dapper. Mano, eu não sou o Dapper. Véio. Ia ser muito legal se fosse o Dapper. Eu queria, eu queria conhecer o do Bad Bunny Ninja, passa os os, os os últimos três números do cartão. <laughs> é fala. Já tem roupa para os dois eventos de hoje? É verdade, hein. É. Casamento e... e o jogo lá do Selvit. Ele é o Chayenne? Nossa, se eu fosse Chayenne, eu seria o Cucurus também, né? Aí ah, é doideira, hein? Aí é doideira. Sai por 10 minutos e quando voltam pedindo pix. Pois é, velho. É loucura. Doideira, doideira. Ahn. Um... Tem alguma coisa pra teorizar, galera? Nossa, a música tá muito alta agora. Perfume. É muito bom essa aqui também, velho. Tá me recusando 200 reais, ninjas. Carinha brava. Imagina se tivesse uma carinha brava ainda nessa mensagem. Aí ah, eu chorar. Nem pra ser 500. Aí ah, é foda. Reais ou dólares? Ah, bom, Isa. Qual que é a moeda que mais é valiosa no mundo? Tipo assim... Uh, tem alguma moeda que o dólar é desvalorizado em relação? Acho que não, né? Libra. Eita. Euro. Não ironicamente o Bitcoin, é verdade. <laughs> Realmente. BRICS? Euro? Euro? Hum, pode ser. Porque, tipo assim, tem moedas que são muito desvalorizadas. Tipo, não desvalorizadas, mas são. Porque, assim, por exemplo, o Japão, o Japão é um país muito rico. Ele é bem evoluído. Só que o iene é muito, é muito, tipo, de divididinho, sabe? É, tipo, 220... Não, 2.200 é, não é caro, sabe? É, tipo, um valor que eles pagam comprando um pastel. Sabe? Então... É, é um valor que paga o pastel. Gente, por favor, quando alguém abrir live, não falem no chat, tá bom? Não precisa avisar. A galera recebe notificação e tudo mais. É que senão o chat... Abre, alguém abre uma live, o chat só vira isso. O Brics, Mas existe uma moeda chamada Brix, velho? Não, não tem uma moeda chamada Brix. brics Coin? Caraca, não sabia disso aí. Brix do dublador? Guilherme Briggs? Ah, não. Brick tijolo? Exatamente, exatamente. Ah, deixa eu ver, gente. Eu vou... Brasil, Rússia, Índia, China, South América. South Africa, quer dizer. Isso me quebrou. O quê? É em moeda não virtual, acho que a Libra é a, moeda, é a moeda da Inglaterra, entendi. Caraca, que doido. Quanto que é? Deixa eu ver. Libra. Libra valor. Valor. Tá, a Libra esterlina. Tá pega, realmente muito valorizando. Dólar. Cadê é o dólar americano? É, é, é realmente isso mesmo. O do, a Libra Estrelinha 1 gera 1 dólar e 30. Quase. 1 dólar e vírgula 30. Que doido, mano. Gente, eu vou, vou finalizando a live, beleza? Eu acho que por hoje tá bom. A gente foi uh, quase 5. Não, é 4 horas de live. Uh, vamos de raid. Uh, a gente vai de raid numa gringa hoje, tá bom? Acho que a gente raidou ela uma vez, já raidamos uma vez. A Rose Comber, ela, ela acho que tá jogando Minecraft. Não sei, mas é, eu acho que é a única pessoa da minha lista aqui de followers que tá jogando Minecraft. E é legal raidar porque fala inglês e é muito massa. Antigamente a gente não podia fazer isso. Muffin, Muffin. Muito boa essa música, na moral. E aí, bem-vindo à live. Então gente, vou finalizando a live aqui, ao som de muffin, muito obrigado de verdade pela presença de todos, hoje a live foi muito legal, a gente conversou bastante, eu tô trabalhando em alguns projetos no canal que não posso falar muito agora, só que vai mudar bastante o canal, vai ter bastante coisa nova, eu tô trabalhando tudo em off, então em breve vocês saberão e teremos novidades, é, vamos aproveitar hoje o casamento do do. do du, e hype, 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 vamos lá. Obrigadão, gente. De verdade. E até a próxima. Qualquer coisa sempre, só mandar na DM do Twitter. Amanhã provavelmente teremos live, depende do que for acontecendo hoje. Uh, com a certeza que vai ter live. E bom, é isso. Vejo vocês na live de amanhã. Eu vou definir horários de dias para as lives. Provavelmente sempre vai ser ao meio-dia ou uma hora da tarde, por aí. Uh, os dias eu ainda vou definir, mas o horário que tá certo aqui é mais ou menos esse horário. Porque de noite, de tarde, a galera do que eu sempre abre live e não dá tanto certo. Então eu tenho que fazer nesse horário. E eu que agradeço, gente. Muito obrigado pela companhia, velho. Lavem as mãos e bom descanso! Ah, valeu, gente. Vambora. É... Vambora, gente. Muito obrigado. Amo vocês, de verdade. É.